Gente, salve, salve, galerinha, boa noite, boa noite, boa noite, vocês estão tudo beleza? Ué, cadê o jogo? Cadê o jogo, velho? Ah, apareceu aí, né? Nossa, que dificuldade, hein? Gente, salve, salve pra você, uma boa noite, estamos chegando ao vivo aqui, mais uma live do canal Lauro Wagner, depois de uma semana sem conteúdo e estamos de volta. É, pelo menos uma semana, parece que tá indo ainda, né, galerinha? Por enquanto, uma semana... Tá indo, hein? As lives tá acontecendo em uma semana, mas vamos lá, vamos se adequando aí. Tá vindo 1.50, tô cheio de serviço pra fazer. Comecei a atualizar alguns mods já. É, galerinha, um deles eu vou estar rodando ele com o G7-1800DD aqui do canal Volvo. Já é versão já que vai no kit de pack, né, dos nossos mods. Que a partir da 1.50, lembrando aí, pessoal, não teremos mais os mods gratuitos. Assim que são 1.50... A gente vai estar retirando do ar as versões gratuitas, né, galera? Não vai ter mais. Então, a partir da 1.50, os mods são todos registrados, né, galerinha? Então, são proibidos de ser mudados os links de download, tá? São cabíveis aí de justiça, né, galerinha? Tudo direitinho, porque eu tô cansado, né, galerinha? Cansei. E para bancar essas contas todas, a gente não tem como distribuir gratuito, né, galera? Então, a partir do 1.50, seremos aí várias assinaturas do canal por versão, igual o mapa é, vai ser por versão, tá? Teremos o pack de caminhões, o pack de reboques, o pack de carros e o pack de ônibus, tá? Lembrando aí que teremos o pacote fechado e os pacotes picados, tá, gente? Então, a gente vai colocar aí na medida, da... tem gente que gosta de ônibus, tem gente que não gosta de ônibus, tem gente que gosta de tudo, então a gente vai estar... separando aí tudo bonitinho, tá bom? Então nossos mods aí serão aí packs de assinaturas, tá, gente? Tanto assinatura aqui sendo membro do canal, sendo membro do canal Mapas Minas, que ainda não foi liberado, vai ser liberado em breve, se Deus quiser, né? A gente vai conseguir bater a meta, a gente vai estar trabalhando. E um deles aí que já tá lá no Drive, inclusive, galerinha, dentro da pasta Brindes e Mods, esse G7-1800D já atualizado, para 1.50, tá? Ele já veio funcionar para 1.50, essa primeira versão aí, 1.49.50. Por que primeira versão? Já falo. Deixa eu só cumprimentar o pessoal do chat, Casca Grossa, meu querido, JJ Game, o Anderson Santos também chegando, salve, beleza, estamos juntos, tamo aí, galerinha, vamos lá, hein, vambora. E também o Jonas Leite, que tá com a gente aqui no Discord, né, Jonas? Jonas! Alô! E o Jonas dormiu, gente. Aí, alguém falou boa noite aí, ó. O Márcio Gonçalves dando boa noite a todos. Salve, Márcio, seja bem-vindo. Então, galerinha, vamos lá. Estamos liberando, hein, galerinha? A versão atualizada, já mexi nele, vai mexer ainda, tá? Ah, galerinha, eu queria chamar uma atenção também especial no 1.50. Por quê? Galerinha, pelo que eu vi... Deixa eu só cumprimentar meu amigo Palavras. Boa noite, querido amigo Lauro. É todo. Salve, Palavras, meu querido. Pelo que eu vi, galerinha, o que que acontece? A 1.50 vai vir o DirectX 12. Tá? E eu tenho alguns problemas, alguns mods antigos que a gente trouxe à vida. Por quê? Eles foram feitos DirectX 9. São mods antigos, até o Blender deles são desatualizados, galerinha, comparando as versões atuais, tá? Até o Blender dele são desatualizados. O que que acontece, galerinha? O que acontece? Poderão parar de funcionar alguns mods, eu não devo conseguir atualizá-lo. 1.50. Então a gente vai ter que voltar lá pro Blender e fazer do zero. Então, e para fazer do zero, galerinha, demora, tá? Demora. Então, alguns mods. Bom, é que a gente tem o Blender. A gente atualiza o Blender dele e começa a editar o mod do zero, tá? Não serão todos, mas pode acontecer de algum mod parar no 1.50. Que é 1.50, tá vindo aí com DirectX 12. Pelo menos a previsão é DirectX 12, né, galerinha? DirectX 12, tá? Galerinha, quem quiser rodar comigo? Eu estou aqui em Balneário Piçarras. Estou já com o comboio aberto, tá? Só clicar com as suminas aí no comboio. T
ter os ônibus, galera. Os ônibus que eu tô usando estão todos lá na pasta Brindes e Mods. Só você baixar todos os ônibus que tá lá e Zé Finil. Na verdade, tô usando aí o Ciferão CityMax. Tô usando o G7 e o Roma F8, tá, gente? É, o Roma R8, perdão. Então, os demais ônibus, eu estou com ele dentro do próprio mapa. Ok? Dentro do próprio mapa. Tá bom, galerinha? Então, quem quiser rodar comigo, tem que ter o G7 que eu tô usando hoje, ou o Roma. Você não precisa rodar com G7, você pode rodar com Roma, você pode rodar com o O362, você pode rodar com o Estrelão, você pode rodar aí com o CityMax, qualquer um deles. Beleza? Tranquilo? Então, você pode rodar com qualquer um deles. Tranquilo? Então, galerinha, então é isso aí. Quem quiser rodar comigo, vem conosco aí. Quem quiser entrar no Discord, só ir aí no link na descrição ou colocar a hashtag Discord no chat, tá? E me dá um feedback, galerinha, como é que tá o chat pra vocês? Tá beleza? Tá tranquilo? Tá bonito? Tá legal a voz? Tá bagunçada? Tá difícil aí? Como é que tá aí? Fala pra mim como é que tá o chat pra vossa senhoria. Isso aí, ó. Aí vocês me falam como é que tá o chat aí, viu? Se tá bom, se tá bonito, se tá bonito, se tá bom, se tá bom, se tá bonito. Deixa eu botar aqui o meu retorno aqui em cima, galerinha. Só escuto duas vezes aí a live, né? Ô, Júlio, você conseguiu entrar aí? O palavra falou que tá tudo ótimo. Que bom, hein, galerinha. Conseguiu entrar aí, seu Jonas? Você vai ter que aumentar um pouquinho sua voz pra mim. Deixa eu aumentar aqui, peraí, Jonas. Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui, peraí. Deixa eu conseguir aumentar aqui sua voz pra mim. Porque a camisa tá no máximo aqui, viu? Depois você olha pra mim aí, você consegue aumentar um pouquinho sua voz aí no Discord. Então fala um pouquinho mais alto que eu escuto. tá dando eco de vez. Mas tá bom. Eco? Ah, é porque eu tirei o retorno lá de cima. Vê se parou o eco, Márcio. Eu tirei o retorno. Pode ser o retorno que esteja dando eco, né? Eu tirei o retorno. Aí você me fala aí. Ah, vou ali buscar uns passageiros ali. Então, galerinha, hoje nós vamos rodar de posto. Oi, repete, Jonas. Tenta entrar aí pra ver como vai dar. É, galerinha, vamos lá. Hoje estou de ônibus, que esses dias estou rodando com caminhão, né, galerinha? Hoje nós estamos rodando de busão. O Wellington Costa. Opa, Wellington. Agora sim, sem eco. Ah, era o retorno mesmo aí em cima. Eu tirei o retorno. Tirei o retorno. A gente vai lá buscar uns passageiros ali, né, galera? Estou aqui em Balneário Piçarras. Aqui no estado de Santa Catarina. Pegar umas cargas ali. Então a gente vai pegar passageiros ali. Pra mim tá tudo perfeito. Beleza, valeu palavras. Agora, mas tem hora que a gente escuta uns retorninhos lero-lero aí, mas é porque o retorno do notebook tava ligado. Notebook não, no PC2. Que agora o meu notebook tá com a Joana pra assistir vídeo. Aí eu deixei que é mais fácil colocar no quarto, né? Então, galerinha, tamo aí no mapa Suminas. Lembrando aí que eu tinha feito um adiantamento aí da parte de Joinville. Infelizmente eu perdi, galerinha, a parte de Joinville. Vou ter que refazer. Peguei um vírus, pra quem não viu na última live, na semana passada. E eu tive que formatar meu computador, galerinha. Tive que formatar o computador e acabei perdendo muita coisa. Muita coisa. Inclusive, ainda nem configurei ainda o Blender novamente, vocês terem ideia. Nem configurei o Blender ainda novamente. Aí vambora, boa vida que segue. E pra quem não sabe, eu fiquei um tempo sumido aí, né, galerinha? Aí eu tive outros problemas também, né, galerinha? Problemas pessoais, problemas de trabalho. Então, a gente teve que diminuir um pouquinho o trabalho aqui na comunidade. Porque, tem uma família também, tem um filho pra olhar, aqui tá em tudo. Então meu tempo tá mais escasso, né, galera? Pra quem não sabe, agora eu trabalho dois períodos, né? Manhã e tarde. Antes eu trabalhava só à tarde. Agora eu tô com dois períodos na escola. De manhã, pego 7 da manhã. E à tarde eu pego às 1 hora da tarde. Então eu vou de 7 às 11h30, depois de 1 às 5h30.
Então eu chego em casa por volta de 7 horas, 8 horas da noite. Eu tô de ônibus, tá, gente? De carro eu consigo chegar às 6h30, 6. Hoje eu cheguei cedo. Só que fui preparar alguma coisa, fazer um lanche com a minha esposa, curtir um pouquinho a neném. É. Tomar um remédio que eu tô com uma dor de dente que só, Jesus. Meu amigo Railander, salve, meu querido. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Como é que tá? Tá bom, né? Tiraram dor de dente aqui, nós tá bom. Deixa eu diminuir só esse tráfego aqui. É, rapaz, então beleza, véio. Tá bom. Eu quebrei o dente no final de semana, velho. Eu vou Ai, usar, né? ai. Aí é ruim, hein? Aí eu acabei de quebrar um dente, já tava quebrado. Aí tá doendo mais do que tudo. Eu tenho que segurar até sexta-feira, que só sexta-feira eu consigo no dentista. Eita. Tá bom. Vida que segue. Vida que segue. Você tá com. Dá para usar o Ciferol aí? Ó, você pode usar o Ciferal, você pode usar o R8. Eu aconselho baixar o G7, tá lá na pasta já no Mods e Brinks, tá? Já coloquei lá esse É, ah, G7. vou baixar ele lá. É só baixar e colocar, não precisa você rodar com ele não. Vai. É, Carlos César e a pingaiada! Que isso, Carlão? Fala aí, vai lá. Ah, o pack de rodas para usar também, não? Eu tô usando. Tá? Então vou É. deixar também aqui. Mas se você vê. É, normalmente eu sempre uso ele, é o meu mesmo. É, É. Inclusive, galerinha, os mods da Steam, o ônibus que tá lá, os negócios, vai sair tudo, tá, galera? Da Steam. Não vai ter mais ônibus meu, nem caminhão meu na Steam. Só esses mods mais gratuitos, que vão ficar gratuitos mesmo. Pack de rodas, o GPS. Esses mods ainda continuarão gratuitos, tá, galerinha? É só os veículos que a gente vai tirar do ar, tá? Somente os veículos que a gente vamos tirar do ar. Beleza? Deixa eu dormir aqui, ver se dá um horário, ver se eu acho alguma coisa aqui, não. Tava preso, Lauro? Soltaram? É, soltaram, velho, soltaram. É não, cara, é correria mesmo, a gente tá. A gente anda na correria. Trabalho ocupa muito tempo da gente agora, né? Fica mais pesado. Ó, tem uma aqui lá pro Distrito Santo Ângelo, né? Mas é muito longe. Mas só tem pra fazenda, não tem nenhum pra. Eu queria um de rodoviária pra rodoviária, será que não vai ter? Será que não tem? Ah, tem isso, né? Não tá demorando muito. Não entendi, Jonas. Deixa eu ver aqui esse. Ah, um dia, não tá demorando muito. Ó, eu achei pra fazenda Portugal, que vai estar tá muito pertinho. Ó, Caxias do Sul também é longe. Pros pontos, né? Vamos ver, vamos dormir mais uma aqui. Vamos ver, gente. Quantos eles vão entrando, galerinha? Eu vou dormindo aqui achando carga. Tá, vamos fazer. Galerinha, pessoal que tem dúvida, tem muita gente chegando nova no canal aí que eu vi, tá? Pessoal que tiver dúvida aí sobre o nosso mapa, pode perguntar, tá? Mais uma vez, eu vou repetir, galerinha, sobre o mapa, como que funciona o nosso mapa. Ele não é como qualquer mapa, você compra ele por versão, tá? Você compra por versão. Como é que funciona esse comprar por versão? Você vai comprar ele, por exemplo, eu estou adquirindo ele hoje na 1.49. Laura, eu comprei ele na 1.49, você vai pagar hoje R$ 20. Quando chegar 1.50, eu vou fazer, gente, estou lançando a pré-venda. Normalmente, quando é a Open Beta da 1.50, eu anuncio a pré-venda do mapa. O que é pré-venda? Quem já comprou o mapa, quem já tem o mapa, vai mandar para mim um e-mail solicitando, de preferência respondendo aquele e-mail que eu mandei o mapa 1.49, tá? Vocês vão mandar um e-mail solicitando: Laura, eu tenho o um mapa da 1.49, mas eu quero o um cupom de desconto para me comprar 1.50. Eu vou responder o um e-mail com você com esse cupom. E você não vai pagar R$ 20 para renovar o mapa, você vai pagar apenas, você vai ter 50% de desconto. O que é 50% de desconto? Vai pagar apenas R$ 10 para quem já tem um mapa, tá? Para quem já tem um mapa, ok? Beleza? Tá, galerinha? A gente vai estar falando também sobre a questão das vendas do PayPal. Cara, hoje de PayPal é só para quem mora fora do país. Eu tô tendo muito problema, galerinha, com o pessoal que tá comprando aqui no Brasil pelo PayPal. Já tem uma ideia? Eu tô com três reembolsos de PayPal que eu tive que pagar do bolso. Pra vocês terem ideia, compraram o mapa pelo PayPal, mandei o mapa e depois questionaram e o PayPal foi lá e debitou na minha conta. Então, resumindo, ficou três mapas gratuitamente para ir afora, né, gente?
E aconteceu também no Mercado Pago. Alguém pediu estorno no dia que eu mandei o mapa. Tá, gente? Então, a gente tá nessa questão. Se acontecer por acaso, galerinha, fica de olho, tá? Se você tá usando do papai ou da mamãe o cartão de crédito, avisa pra eles, tá? Olha os e-mails, gente. A gente manda muita coisa no e-mail, tá bom? Meu amigo Almeida Cláudio, oh, salve, salve, galera, boa noite. Tamo junto, mais uma live. Tamo aí, cara. Tamo aí, viu? É, JJ Lauro, novamente, like já garantido. Obrigado, meu amigo JJ. Vamos rodar com a gente aí, JJ. Chega aí. Tô aqui no Discord, hein? O Jonas caiu aqui, né, Jonas? Agora que o Jonas saiu. É... Então, galerinha. A gente pede por quê, galerinha? Por exemplo, ufa, que eu ia falar... Lembra que eu falei que eu ia falar desse ônibus aqui, ó? Tá indo uma versão pra vocês agora. E tá vindo uma mega atualização deste ônibus pra 1.50. Tá vendo? Esse aqui é o nosso G7800DD da Volvo. Tá vendo? Ele é Volvo. Ele tá vindo, galerinha. Em breve vou estar anunciando as novas animações desse ônibus. Olha você ver. Então, eu tô investindo. É... Tá dando eco brabo aí, gente, pra vocês? Tá muito... Tá robotizado pra vocês a live aí? Fala comigo aí. Olha só pro Carlão. Tem mais alguém dando problema no eco? Galerinha, porque eu formatei a máquina, é assim mesmo, demora atualizar aqui pra arrumar, viu? Para que a gente vai corrigindo aí. Railander, tá me escutando bem, Railander? Tô escutando bem, aham. Eu só vou atualizar aqui a parte 4, 5 e a 6, né? Acho que é isso mesmo, que eu mandei por hoje. Deu conflito ali, vou acertar ela lá. É, o Jonas tinha falado que tá demorando 1.50. Gente, a 1.50 já era pra ter sido lançado, mas como eles estão adaptando a DirectX 12, vai atrasar. Vai atrasar. Aqui o som tá normal. Dá um F5 aí, Carlão. Vê se resolve. Dá um F5 aí pra ver se resolve. Tem que ver porque que tá robotizando. Não era pra tá robotizando não, cara. Eu até fiz a última live, não mexi em nada. Estranho. Dá um F5 aí, Carlão. Vê se melhora. Vê se resolve. Dá um F5 aí. Então, galerinha. Então, esse ônibus aqui, ó. Eu tô lançando pra você essa versão que tá indo. É um 49.50. Ele vai funcionar no 50 ainda. Mas é uma versão 2.0 dele, tá? É uma versão totalmente atualizada. Vai mexer nas animações dele. A gente tá mexendo. Vai ter mudanças no mod. Então, o mod já tá sendo trabalhado, tá, galerinha? Não só esse, como outros mods. Gente, a gente tá com muito mod pra lançar. Tem mod pra lançar, eu tô cheio de pintura pra fazer, pra vocês terem uma ideia. Muita skin. Quem quiser fazer skin e ajudar o canal aí, gente, quem quiser poder ajudar a gente com skin, só me dá um toque e me chamar no privado, viu? Que a gente aceita ajuda. Igual, eu tô com um monte de ônibus precisando de pintura. Eu ainda não tive tempo de terminar as pinturas dele. Quem puder ajudar? É, tá a mesma coisa. Pera aí, deixa eu mexer no microfone pra ver se melhora, Carlão. Pera aí. Deixa eu ver aqui, filtros, aqui tá normal, compressor tá normal, pera aí galerinha, vamos ver o que tá acontecendo, deixa eu ver, aqui tá certinho, viu, Carlão, aqui tá certinho, deixa eu ver aqui na base aqui. Uma dúvida alguma, entrega não aparece na carga, só aparece caminhão, tem como resolver? Se for aquele reboque meu, eu já atualizei, já arrumei, tá? Se for pelo reboque, Almeida. Se não for, você vai fazer o seguinte pra mim. Você vai tirar um print pra mim e mandar a game logo junto com esse print no meu e-mail ou no WhatsApp. Pra mim ver o que, que tá acontecendo. Tá? Que a ideia é a gente corrigir aí. Deixa eu só pegar aqui, gente. Deixa eu ver se vai melhorar aí. A gente vai arrumar esse microfone, tá, gente? Deixa eu ver aqui, pera aí, só um minutinho aqui, gravação, aqui tá normal, escutar aqui tá normal, níveis, vê se melhorou aí, galera, ficou mais alto, vê se tá clipando pra vocês aí, melhorou ou piorou, fala pra mim aí. Aqui tá tranquilo. É que eu mexi aqui no ganho dele, aqui pode ser que melhorou na live.
É, beleza, eu vou tirar umas prints e te mando, viu? Beleza, Almeida. Aí você me explica melhor. Pode mandar no WhatsApp, tá, gente? Daqui a pouco eu ponho o WhatsApp pronto. Deixa eu colocar de uma vez o WhatsApp aí, ó. Anota esse WhatsApp, hein, galerinha? Esse é o WhatsApp do canal. Baixa só um cadinho. Melhorou agora, ó? Deixa eu baixar aqui na live, pera aí. E agora? Vê se melhorou aí. Aqui parou de clipar. Pronto. Vê se melhorou, Carlão. Se parou o eco. Tá? Me fala aí se deu ok. Eu tô sem retorno aqui. Apesar que tá dando um erro pra mim aqui de chave. Deixa eu ver o que tá pegando aqui, galerinha. Pera aí. Mais um pouquinho de nada. Tá. Vê agora. Melhorou aí? Se melhorou, você me avisa. Abaixou. Aqui, ó. Vê se dá ok. Pra mim parou de clipar aqui, não tá clipando não. Tem que ver pra vocês aí. O YouTube também... Será que é ruim de formatar o computador, galerinha? Na que volta, volta tudo modificado. Isso detona a gente, vocês não imaginam. Vocês não imaginam o tanto que detona. Mas... Fala assim, 1, 2, 3, testando, fala aí. 1, 2, 3, testando. Pera aí, deixa eu testar também, pera aí. Testou? 1, 2, 3, testando. Eu vou ter que mexer no OBS, é o problema que tá no OBS. Ah, então tá bom. No PC tá normal, agora melhorou. Beleza. Então vamos fazer live. Depois da live eu continuo pra resolver esse BO aqui. Agora, depois eu vou ter que configurar que tá dando um erro pra mim de frequência. Eu, com certeza o erro tá no OBS. Ele atualizou. Pode ser a atualização que desconfigurou. Depois eu dou um jeito de atualizar. Tá? Então, galerinha, vamos lá. Conseguiu entrar, Helander? Ainda não. Eu baixei o G7. G7800, eu tô usando só o G7, tô usando skin edit não, tá? Pois é, ele veio com skin edit ali. Vem com skin edit, rapaz, tem que extrair ele. É só extrair, eu coloquei tudo junto. Aham. Deixa eu só configurar meu vídeo aqui, que tá dando um serrilhado esquisito ali, rapaz. Vou deixar assim mesmo, depois eu mexo demais e acabo atrapalhando na live. Aí. Mineiro, atrapalhada, ó. Não, é tempo mesmo, Carlão. Tempo agora tá curto, velho. Então, gente, aí o que acontece? Com esse projeto, a gente tirar os mods gratuitos, transformar em assinatura, o dinheiro arrecadado será investido no canal, na melhoria dos mods, melhoria daqui do microfone, eu quero comprar uma mesa de som, eu quero fazer uma coisa bem bacana, trazer uns efeitos legais. Né, tá melhorado o meu monitor, que eu tô usando a televisão da minha escola, nem é o meu monitor ainda, né, galerinha? A televisão lá da escola que eu peguei emprestado, que meu monitor queimou, pra quem não sabe, ainda não tive condição de comprar ainda. Quero melhorar, meu teclado já tá pedindo outro, manda dar uma limpada no volante, que tá precisando, já dar uma geral nele, tá todo sujo meu volante. Então a gente vai investindo no canal, comprar programas pro canal, né, melhorar a edição dos mods, pagar o pessoal que edita os mods também, né, galerinha, com mais frequência, a gente fazer mais coisas. Então, a gente vai tirar esses mods do ar, gente, devido aos vazamentos. E lembrando que, galerinha, todos os mods do canal vai ter uma chave de registro, tá? Uma chave que vai estar registrada em cartório. Tá, eu tô terminando de registrar os mods. Quando tiver tudo registradinho, eu vou trazer aí pra vocês. Quando vocês entrarem na loja, vai ter um número de registro do mod. Tá? Ah, Laura, eu tô comprando uma assinatura. A assinatura vai ter vários mods. Vai ter um número, que é um número de registro e o nome da frente. Número de registro e o nome na frente. Aí vai ter versão no final do nome, a versão, tá? Os primeiros números serão o registro. Por que esse registro, galerinha? Porque a pessoa que vazar, a pessoa que distribuir, a gente vai procurar. E quando encontrar, vai ser cabíveis aí as penalidades da lei, gente. Porque já é plágio. Plágio, pirataria é crime. Tá, galerinha? Então a gente tá tentando esse controle. Pra não parar com os mods, valeu, a gente resolveu fazer isso. Vai ficar um preço bem simbólico, não vai ficar caro. Você não vai comprar um mod, você vai comprar um pack.
Por exemplo, você vai comprar o ônibus. Vamos lá. O ônibus vem o CMA do tiozão, sutana do tiozão, vem aí os quatro urbanos, tá, gente? Os quatro ônibus urbanos, vai vir dentro dele. Vai vir um G7-800DD, o O362, o Mascarello. Olha o tanto de... Isso só no pacote de ônibus. Preço simbólico será. Aí a gente vai calcular ainda os valores, tá? Mas bem pra ficar entre 10 reais aí, cada pack, tá, gente? Cada pack. Aí o pack bruto, a gente vai fazer uma soma e um desconto pra pessoa que assinar o pack bruto, que é todos os packs juntos. Inclusive o mapa, tá? A gente vai colocar o mapa também dentro do pack. Tá bom, gente? Agora eu tô pegando os LW mods completo. O LW mods completo, vai o mapa, vai todos os mods que são vendidos separados, que a gente vai ter vendido separado ainda, mas também vai estar vendido. A gente vai fazer um pacotão bem legal aí pra galera, pra gente ajudar o canal, né, galerinha? Não só ajudar o canal, como ajudar as pessoas que ajudam o canal. Por exemplo, o pessoal que faz as animações, o pessoal que edita os mods pra mim, tá? Beleza? Tranquilo, igual grilo. Vamos ver agora se aparece uma carga bacana. Deixa eu ver aqui, não apareceu ainda. O que foi? Parece que ficou com a ele. O que é ele? Palavras, fala comigo. Esse aqui é empréstimo, é isso que eu tô pagando. Tô botando dinheiro no caixa, tô pagando empréstimo. Eu queria saber quem foi o bendito que pegou empréstimo no nome do carro aqui, né? É terrível. Ah, vou pegar aqui vamos pegar aquele lá pra Itajaí, lá na Catita. Lá na empresa da Catita, tá ótimo. Aí eu vou dirigindo, galerinha. Quem conseguir entrar, me alcança. Beleza? Ó, o ônibus que eu tô habilitado, Raylan, é só o Mascarello, o City Max e o G7, tá? O restante tudo é do mapa mesmo. E as rodas, né? Ouviu aí? Tranquilo. Ah, não, beleza. Vamos saber se ouviu. Lauro, o print posso enviar para o mesmo número que falei com você na semana passada? 64? Sim, esse que é o WhatsApp, esse mesmo. Você me manda lá que a gente vai olhar lá. A gente vai olhar lá. Beleza? Minha filha tá ganhando chocolate até agora. Que é isso, hein, Joana? Tá aqui com a musiquinha dela aqui no celular, gente. Tá dançando aqui. Vocês têm que ver aqui o bonitinho, a dança. Eita, Joana. Vamos lá, gente. Não sabia que essa log minha tá com registro agora. Logo. O quê? Não entendi, não, Carlão. Carlão, não entendi. Ah, tá com registro, registrou agora logo? Que isso? Agora que eu entendi, que ele registrou a logo dele. A minha tá registrada. Inclusive, gente, o G7 já vai com um Rzinho de registro, tá? Que é o tinha marca registrada. Ok? Beleza? Vamos lá pegar nossos passageiros. Lembrando que vai ter uma atualização, baita de uma atualização nesse ônibus, galerinha. A gente vai tá mudando as animações dele, tá vindo animação nova, tá? Tá vindo muita coisa bacana nesse ônibus aí, uma atualização bem legal aí. Pra esse busão aí, top das galáxias, né? Ixi, vou ter que dar ré? Não acredito que eu vou ter que dar ré. E vou ter que dar ré mesmo. Vamos lá, né? Ou não, vou dizer, deixa eu dar a volta. Antes que venha um ônibus aqui de tráfego atrapalhe a gente. Eu vou registrar. A minha marca é registrada, né, galera? Que tiver Suminas e o LW Mods, né? No caso, o LWG, né? Que é a nossa marca, que é a bandeirinha de Minas. Com mapa de Minas, na verdade, né? Essa marca vermelha. A gente tá tudo registradinho, galerinha. Galerinha, não tem jeito, galerinha. São investimentos que a gente tá fazendo por segurança. Não só para com o canal, mas com as pessoas que utilizam aí também os nossos mods, né, galerinha? Porque aí você põe um mod do Lauron lá no site pirata, vem aqui tanto de vírus, né?
Aí vem aqui tanto de vírus aí. Então, uma segurança também. Então, gente, o link de download será o link exclusivo para assinante. Então, acabou. Não tem como download, fazer download lá no mod, não sei das quantas do canal lá, no ETS55, não importa qual que seja o site. Não importa qual que seja o site, então. É. Meu amigo Vitão, salve Vitão, meu querido! Salve, salve, Lauro, tamo junto aí, cara. Obrigado, Benzinho Game, boa noite a todos. Um salve, Vitória Conquista Bahia. Valeu, meu amigo Benzinho. Tamo voltando aos poucos aí, galerinha. Já estamos aí. É, uma semana já com live, hein? Duas semanas seguidas, hein? Então a gente vai saber quando. Eu acredito que quarta-feira agora eu consigo fazer outra live. Se não for na quarta, eu faço na sexta. Tá, galerinha? É, eu vou tentar manter pelo menos duas lives por semana. Eu vou tentar. Não tô prometendo que eu vou fazer, não. Eu falei, nos dias que eu for de carro, eu consigo chegar cedo, me organizar. Agora, os dias que eu for de ônibus, não tem jeito, né? William Souza, salve LW, salve William, seja bem-vindo, meu querido, obrigado pela presença. Lembrando a galera aí que nós atualizamos o mapa Suminas, dia 24, e eu fiz mais três correções que eu fiz na última live, corrigi e lancei de novo na parte 4, e também tem tráfego alterado aí no mod da parte 5 e também o mod da parte 6, a gente corrigiu umas coisinhas aí que foram os reboques. Tava com erro, lembra que eu peguei o reboque? Tava com erro? Então eu corrigi os reboques aí, o que vem dentro do mapa. Ok, galerinha? Então parte 5, parte 6 e parte 4 terão que ser feito download depois do dia 24, tá, gente? Então tem que fazer download novamente. Beleza? Passa lá no seu drive, lá que tá lá pra download. E lembrando que na pasta Brindes e Mods, agora também tem esse G7 aí, 1.49 e 1.50. Ok? Tranquilo? Ó, esse mod tá lindo, galerinha. Bem bacana o mod aí. Tá sendo todo atualizado. Vai ser uma versão nova dele aí. Top das galáxias, viu? Vamos lá. Passear com os passageiros. Opa. Eu vou colocar a câmera 1. Tá caindo chuva mesmo, mas... Tá caindo chuva esse negócio aqui. E vamos brincar de viajar aí com a galera. Nossa, a fila que tem o ônibus tá grande aqui também, hein? A fila de ônibus aqui tá enorme, hein? Rapaz, escureceu tudo aquele jogo aí. Aí, galera, aí, ó, no tráfego novo aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Esse Nielsa agora é tráfego novo, ó. Não tinha, agora tem, tá? Eu Nielsa aí do 380, acho que 380 ou 350, se eu não me engano. Ih, os dois irmãos embolou ali. Vamos sair fora daqui, galerinha. Passa por fora mesmo. Claro que tem a 147, tá querendo sair. Eu tô travando ele aqui, ó. É, viu o José da PIN, da 51, viu a matéria que saiu ali? Que ali do DirectX vai vir uma excelente atualização no 1.50. Que acha da sua opinião? Cara, tomara que melhore, que fica mais otimizado o jogo. Eu sei que o com a DirectX 12 vai melhorar muito, né? Mas eu só tava lendo um pouco sobre o DirectX 12, eu não li a outra matéria ainda não. A outra matéria não linda não. Depois me manda o link, Carlão, do que você leu, que eu vou ler lá. Manda o link. Mas aí, galera, a gente tá esperando uma melhora do jogo aí, né? Pelo menos as máquinas, por exemplo, igual a minha. A minha é mais antiga, mas aceita o DirectX 12.
vai dar uma melhorada da malha nessa máquina, nessa questão. Né? Eu tenho sétima geração, então ele acerta DirectX 12. Meu computador só negou o Windows 11 por causa do tipo de memória, que a minha é DDR3 ainda. Minha placa. É, os caminhões eu tô sabendo que vai mudar todos, tá, Carlão? Até então os caminhões serão todos mudados. Os caminhões antigos vão pra venda de pré-usados. Tá, gente? Serão de usados. Os caminhões que tem hoje na base. Exceto o Renault mais novo, né? Então, é normal quando o controle está carregando piscar depois de uns 30, 40 minutos do jogo. Piscar e depois só piscar quando a bateria estiver fraca. É normal. Depende do tipo de controle também, né? Galera, não sei se vocês perceberam, mas a pista do meio ali de cima já está aparecendo no mapa, ó. Tá tudo cinza, mas já tá, tá aparecendo. Por quê? Já estamos fazendo aí já o itinerário até Joinville. Tá, gente? Então serão três cidades. Tem uma à frente, uma no meio do caminho, até chegar em Joinville. Serão mais três. Joinville é a última que a gente tá fazendo, tá? Então verão três cidades, mais Joinville, né? Com Joinville, na verdade. E de Joinville pra Curitiba é um pulo, né, gente? Então vai ser um pulo. O meu Red Dragon. É, depende da configuração, que eu acho que é normal, sim. Deixa eu fazer uma configuração, galera, que esse perfil aqui tá sem, pera aí. É, não, cara, parda. Eu falo caminhões novo tipo MB3 último. É isso, não, isso que eu tô falando. Vai vir os novos caminhões. E os que estão na base do jogo serão usados. Vai pra usar a loja de usados. Porque já são antigos, né? É, cadê aqui? Opções. Não é opções, Laura. Jogo. É, deixa eu fazer aqui um. Virar a base do volante, cadê aqui? Alteração da cabeça, isso mesmo, de acordo com o volante. Pronto, agora sim. Conseguiu baixar aí, Ronaldo? Consegui, agora só vou tentar ver se vai. Se vai entrar aí agora. Qualquer coisa, faz aquele esquema: exclui primeiro as partes antigas, põe a parte nova. Se não entrar, você faz aquele esquema, dá aquela desligada de 5 segundos no computador e volta a ligar de novo. Pois é, ele tava dando que não encontrava 4, a 5 e a 6, eu já tinha baixado. Ué, é estranho. Vou tentar... Que aí reseta ele, o cache dele, e volta ao normal. Isso, eu já fiz isso, agora tô personalizando o busão aqui para nós tentar entrar agora aqui. Ah, não, beleza. Mido Game, meu querido, salve Mido, boa noite, você tá bombão bonito, cara. Só na correria, mas tamo aí, vamos buscar aí, Mido, ó. Vamos rodar de busão hoje. Eu tô de vontade de viajar no busão hoje, galerinha. Vamos ver se vai dar certo agora. Então, galera, estamos melhorando o mapa aos pouquinhos, estamos trabalhando aí, estamos criando um tráfego próprio, que eu acho que nem o J-Sketch eu vou usar mais. Vai ser só tudo nosso. Tô baixando as partes, beleza. Como é que é bom e o que mesmo? Bonito e cheiroso. Minha esposa que falou. E eu não vou discutir com a patroa, né, velho? Concorda comigo? Certeza, né? Eu não vou discutir com a patroa. É isso que eu falo. É bom não arriscar, né? Vixe, Mari. É isso aí, galerinha. Mudanças. Tá vindo aos montes aí no Eurotruck, né? Galerinha, a próxima live nossa era no Farm Simulator, viu?
Hoje é porque eu tinha avisado que ia rodar de busão, mas a próxima live será no farm. Bem provável que seja na quarta-feira. Quarta ou sexta, tá, gente? A gente vai ver ainda. Qualquer coisa, se não dá pra fazer, com certeza na segunda tem. É, dá a versão errada aqui na parte 4 e na 5. Parte 4 e 5? É. Será que eu vou ter que subir? Será que eu não subi ela? Qual que é a data? Olha pra minha data no site que tá a parte 4 e a parte 5. Deixa eu ver aqui. Qualquer coisa eu subo ela agora pra vocês aí. E de qual data que tá lá? Já tô chegando lá. A parte 4 tá aqui. 29 de março. Ah, engraçado. Vou fazer o seguinte, eu vou upá-la de novo. Pera aí, que eu upo rapidinho. E a 4 e a 5. Tá, vou upar aqui, já subo de novo. Só parar aqui no grau aqui. E a parte 5 tá 20 de março. 20 de março? É. Então pera aí que nós vamos mexer nessa aqui. Pera aí, só um minutinho, galera. Deixa eu só upar pra galera aqui. Vou colocar a data de hoje que é melhor, tá? Pera aí, rapidinho eu faço isso aqui. Aí não dá erro. Uhum. Tchup, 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 tchup. Vamos lá, parte 5. Qual que é? Só a parte 5 e a parte 4 da Neo? É, a 4 e a 5. A 6 deu boa. Então, pera aí, deixa eu só upar essa aqui rapidinho. Ah, não, compactar. Vou colocar do dia 1º, que é hoje. De qualquer modo, eu vou fazer a parte 6 também. Já para garantir, né? É. Qualquer coisa. Deixa só compactando ela aqui. Beleza. Deixa eu abrir aqui o drive, já manda no drive. Eu, galera, outra coisa também que eu tô querendo fazer também com essa questão das assinaturas é aumentar o espaço do drive. Porque o meu espaço tá quase lotado. É tanto que eu tive que tirar. Inclusive, para quem roda no 48, precisar de baixar o Sumina de novo, tem que me solicitar o link novo, tá, gente? Que não tá mais no drive, eu coloquei ele em outro link, tá? Aí, quem tem, aí tem que me falar que eu mando o link novo pro e-mail, tá ok? É só me cobrar no e-mail. Deixa eu ver aqui... cadê o drive? Deixa eu abrir o drive aqui, já manda pro drive. Mas meu computador travando hoje, que estranho. Ele tá atualizando no mínimo, né? Ah, aquelas atualização oculta, né? Ah, ainda mais que eu formatei tem pouco tempo, quase não tô ligando nele. Ó, eu tô liguei, eu abri, foi o Maps. Ah, que doido. Você conhece um doido? Doido só tem eu, né? É drive, meu filho, não é Maps, não. deixa eu ver o que mais aqui. Galerinha, qualquer coisa, se der uma caída na live aí, segura que eu volto, tá? Aqui voltou normal, voltou. Pera só um minutinho que eu tô abrindo o drive. Agora abriu.
lá. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Beleza. Cadê? Cadê aqui o mapa Suminas? 1.49, tá aqui. É, realmente a parte eu não subi não, gente. Eu esqueci de subir. Eu peço desculpas aí. Deixa eu subir aqui, então. Quase terminando aqui já também. A parte 4 tá indo. Parte 4 já foi. Agora a parte 5. E a parte 6. Tá subindo a parte 5 e a parte 6 já, viu? Beleza. Só ficar atento aí. Galerinha que baixou lá, eu coloquei na parte data de hoje, tá? Parte 4, parte 5 e parte 6. Beleza? Os três que eu mexi lá. Que aí não tem dúvida. Eu já até excluí as outras partes mais antigas lá já. Pode ser até que o Almeida falando aqui também. Pode ser que já tenha resolvido esse erro já. O que acontece? Tá pegando reboque, galera? Não tá aparecendo carga, não. Fabuloso, né? A gente pode tentar resolver esse problema. Enquanto isso, vamos descendo. Vamos lá pra... lá pra Catita e Itajaí, vocês encontram lá qualquer coisa. Beleza. E vamos que vamos. Oi, gente, como é que tá a live pra você? Tá travando? Tá beleza? O som tá legal? Me passa o feedback pra todo mundo, hein, galerinha. Como é que tá aí? Deu uma melhorada no som? Eu mexi aqui um pouquinho. Mas ainda vou mexer ainda, galerinha. O que acontece? Igual eu falei, eu tive que formatar minha máquina. A gente pede as configurações todas. Tem que fazer tudo de novo. Aquele lero-lero todo, né? É, tive a log e o print, eu vi aqui. Eu vi no WhatsApp aqui, vou olhar. É igual eu falei, pode ser que é coisa que eu já tenha mexido. Igual eu falei, eu mexi no Zbox, eu mexi num monte de coisa. Pode ser que essa atualização que eu subi hoje resolva o problema. Nossa senhora, quebrei a placa aqui sem querer, querendo. Antes que a polícia venha e pega nós. Ali atrás é uma ambulância, viu? Não é polícia, não. É, agora não apareceu na pasta pra mim ainda a 5 e a 6. Dá um F5 que vai aparecendo. Ela tá subindo ainda? Como eu tô em live, pode demorar um pouquinho. Ah, tranquilo. Que a 4 já veio. A 4 é rapidinho, que ela é pequenininha. Tranquilo. Vamos descendo lá pra Itajaí. De busão, de busão, de busão, busão, busão. É, vai aparecer assim que é a 6 aí, já já. Show de bola. Olha um F1000, acerta aí, minha filha.
cara colocou uma frontinha na minha frente, não anda não. Esse busão gostou de rodar com ele, esse G7, viu? Vou começar a rodar um pouco mais com meus mods, tem muito tempo que eu não rodo meus caminhões, meus carros, ônibus, a minha ideia é assim, eu tenho que parar na balança. Mandaram parar na balança, olha que belescura. Que belescura, não é belezura não, que belescura aqui, ó. E vida que segue aqui, rapaziada. Olha que beleza. Você vai dar boa noite? Então vem dar boa noite. É, o pessoal te escutou, não. Você tá longe? Tá ninguém te vendo. Vem cá então, dá. Fala assim: oi. Pera aí. Fala assim: boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Vocês estão bom? Que tão bom. Aí sim, hein? Ah. Ah, se inscreva no canal! Inscreva no seu canal! É isso aí! Pra quem não sabe, essa aqui é a Joana Laura, a herdeira do canal. A sucessora. É, isso aqui que já pega o volante, quer dirigir, quer nem saber, rapaz. Quase bate aqui, se tomar o volante dela. Para, meu amigo Mir do Game, você tá bom ou não? Mirdo! Alô, risadinha, fala comigo. Ele tá lá no Japão, né? Que a voz dele sumiu. Tá me ouvindo? Só quando você fala. Ah. Mano, tem uma ambulância atrás de mim. Que, agora que ela cortou. Ô, Samu, barulhinho desse Samu, hein, velho. Que Samu barulhento. Galerinha, então vamos ter aí três cidades vindo no ponto 50. Vou abrir mais loteamento para fazendas, tá? Agora, quem quiser adquirir sua fazenda no ponto 50 será aberta aí as vendas também de novo de fazendas, beleza? Estamos indo para Itajaí, saindo de Balneário Pissarras até a cidade de Itajaí, Santa Catarina. Nossa, a viatura só vazada na frente, olha. Que é isso, rapaz? Olha, um carro da Sudorvanes igual o meu, olha lá. Ah, aquele é um G6, ó. G6200, toco. Que legal. Buzinaço! Buzininha mais triste. Ô dó. Que pena, não. E apareceu a carga aí? Apareceu agora aí, ô Railando? Vou dar mais uma vez a F5 aqui. Não, não, ainda não. Só de 1º de abril, só a parte 4. Não é dita mentira não, tá, gente? É verdade, o negócio é sério. Era que eu vou encostar aqui e ver o que deu. Se deu erro, pera aí. Já deu tempo de chegar pelo menos uma aí já, ué. Verdade. Costa aqui na empresa do Casca Grossa aqui. Aí eu volto pra pista daqui a pouco. Pera aí, gente, só um minutinho. Aqui tá falando que já foi. É, deixa eu fazer de novo aqui. Não.
Não, não. Deixa eu fechar e abrir o Google. Deixa eu ver se eu coloquei alguma pasta, pera aí. Outro dia eu fiz isso, sem querer eu coloquei dentro da pasta. E fiel que eu fiz, coloquei dentro da pasta. Pera aí que eu vou mover de volta. Deixa eu ver. Mover. Vê agora. Vamos olhar novamente aqui. Tô, fechei, agora abri de novo. Vamos ver. 4, 5 e 6. As outras atualizações são do dia 24 de março, tá, gente? Beleza? Dá um F5 aí e desaparece. 01. É, agora sim. Agora apareceu. É, eu coloquei dentro de uma pasta sem querer, querendo. Meu amigo Silveirinha, boa noite. Boa noite, Silveirinha. Você tá bom? Bom, bonito igual eu. E tá bom, bonito igual eu. Adriola, meu querido, salve Adriola! Adriola, canal top também, hein, galerinha. Adriola Gamer! Então, atualizei lá, galerinha. Hoje, parte 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Lembrando que é a parte 4, 5 e 6 só, que atualizei é dia 20, o restante foi dia 24. Os demais foram dia 24. Você sabe que eu tô doido que chega a DirectX 12, galerinha? Porque essas versões 1.47, 48, 49, a parte de iluminação que era perfeita dos ônibus, dos caminhões, dos carros, eles mexeram tanto que bugou tanto, galerinha. Na DirectX 12 já vem corrigindo novamente. Aí pelo menos isso a gente vai ajudar a gente também na parte de iluminação dos mods. É a parte 456, é. As outras são do dia 24, tá, gente? Dia 24 semana passada, né? Na live semana passada. Vamos falar com o Bob Trip, que o caminhão dele entrou de uma vez aqui na pista, não quis nem saber se tinha alguém atrás, não quis nem saber. Chegou chegando. Porque tu é mais lindo e cheiroso, valeu. Tô lindo, bonito, gostoso, cheiroso. E a patroa que falou, vô. Então, vai lá, a gente corre lá no drive, baixa novamente lá. Pode ser que esse erro do Almeida aí tenha sido corrigido na 4, 5 e 6, hein? Pode ser. Se não foi, a gente dá um jeito de corrigir depois. E vamos afundando o pé. Vamos. Estamos chegando em Itajaí. Galerinha, tem ônibus novo no tráfego. É, rapaz, é o nosso Nielson aí, ó. Tá no tráfego agora, cara. Tem o Nielson no tráfego. Show das galáxias. Nossa, que buraqueira que tá aqui. O carro tá rodando na pista, olha. Rodei na pista, galera. Cai de buraco. Olha onde é que eu vim parar, no meio do mato. A sorte é que é um campo de braquiária aberto. Não tem buraco nem nada. Imagina se tivesse, ia cair no fundo do limpo aqui. Cara, rodei na pista mesmo, ué. Fui parar logo fora da pista da buraqueira. Tô fazendo download aqui, resolvendo. Já te falo isso, beleza. Beleza. Cara, rodei na pista, rapaz. Que é isso, hein? Eu vou ter que mexer na suspensão desse ônibus. Tô achando ela muito leve. Bota ela um pouco mais pesada.
Tem um imposto navegante, hein? É, o Jonas Leite, será que o ponto 50 vai melhorar os telhados do ETS2? Vai, o DirectX2 corrige isso tudo. Vai ficar mais real ainda, galerinha. O DirectX2 ele é mais realista. Só que tem um detalhe, ele traz o realismo e mais leve, né? Pois é, se ele fica mais leve, será por que eles exigem que tenha que ter placa de vídeo mais forte? Aí eu não sei. Mas não, só sei que o jogo fica mais otimizado. Isso é por causa das tecnologias, né? Das novas placas, né? É. É que as antigas não tem a adaptação do DirectX 12 nela, né? É as bem mais antigas, não. Qual eu acho que vou ter que trocar a minha? Era que a minha não é tão antiga. A minha é 1050 aí, uma GTX. Mas ela é DirectX 12, né? A minha é. A minha tem. Eu tenho uma dessa. A minha é 1050 Ti, é. 4GB? É. Uhum. Da EVGA. A minha é da NVIDIA mesmo, direto. Né? Não tem terceirizado, não. Não é Gigabyte, nada, nem ASUS. Não, nada. É da NVIDIA mesmo. Uhum. Porque eles compram a. É como se fosse, por exemplo, a Marco Polo. Tem a Marco Polo com chassi tal, chassi Y, é a mesma coisa a placa. A minha é puro sangue, como fala, né? Sim. Da NVIDIA mesmo. Mas eu quero trocar a minha, pegar uma de 6 GB mais pra frente. Eu quero correr atrás de uma placa melhor. Na verdade, eu quero montar uma outra máquina pra mim. Eu pego a 3060 a hora que der no jeito, hein? A 3060 é uma da fortuna, velho. Caro pra chuchu, ué. É, tá na casa do 1800, né? Por aí. Eu tava olhando a 2060, que também é 6 GB. Tava 1300. O escala de dedicação minha é tudo 200. O anti-air single eu desabilito. Gente, se você não tem um monitor 4K, o SSAO desabilita. Se você não tem monitor 4K, que consome FPS com uma beleza aquilo, e o monitor não aguenta fazer a sombra que ele manda provocar. Então você tem que ter um monitor de alta resolução. Se você não tem um 4K no seu monitor... Ah, meu monitor é 1080p. Cara, pode desabilitar o SSAO. Não preciso dele, não. Eu vou mostrar minha parte gráfica pra vocês, galerinha. Pera aí, tô só chegando ali no Itajaí, aí eu já mostro pra vocês. Falta só 15 km só. Lembra, nós estamos indo lá pra empresa da Catita, tá, gente? Alguém entrou aí, ó. Eu. Foi eu. Ele tá fazendo aquele travamento igual no multiplayer? Trux MP? Mesma coisa. Na hora que você entra, dá uma travadinha, Trux MP. Uhum. Vou esperar você descarregar essa aí, daí eu pego junto com você lá. Pode ir pra rodoviária de Itajaí que eu vou encontrar com você lá. Beleza. É que eu vou mostrar minha parte gráfica pra vocês verem, tá, gente? Ainda mais fazendo live, os computadores meus já tá, entre aspas, ultrapassado, né, galerinha? Já tá precisando já de uma décima geração. Pelo menos uma décima geração, né? Quero ver se eu consigo montar o outro pra mim, em breve outro kit.
Estamos chegando aqui em Itajaí, faltando apenas aí 1 quilômetro. Lembra que nós vamos lá pra empresa da Catita. Tô aqui no posto Águia. Pertinho, na garagem aí. Uhum. Aí seu monitor não chega nem a 1080, né, Jonas? Nem 1080 não chega. Gente, o 1080 é o final. No caso dele, chega a 900. Então dá 720, tá? Ah, mas tem uma sirene atrás de mim aqui que tá morrendo, meu. Tá muiando a sirene atrás de mim aqui. Ah, já levei multa, vambora. Cortar aqui só pra sair desse lugar. Que é o lugarzinho que tem sinal. E na vida real é desse jeito, gente. Bom, eu tenho o meu monitor, os que eu tenho hoje funcionais aqui, são esse monitor, 1400. 40 por 900. Mas eu quero de 1080p, né, cara? Pelo menos 1080. Não chega a 1K, não. A 4K, não. Pelo menos dá uma melhorada boa, né? Fica top, né? Você tá rodando de 362? Você pegou a 362, não, né? Eu? É. Eu peguei o G7. Ah, tá com o G7. É. A skin da Águia. E é bonita a skin desse ônibus, né? Linda. Acho que a skin mais bonita que eu fiz desse ônibus foi a da Garcia. Essa é bonitaça. Olha, o Samu tá passando aqui, ó. Ai, oh. Tá terrível, velho. Deixa eu pular aqui pra andar rápido. Esse Samu é terrível. Já chegou na rodoviária, hein? Já cheguei na Catita, agora eu vou na rodoviária. Descer pra rodoviária já. Ah, já levei multa, vambora. Já levei multa, vambora. Já levei multa, vambora. Até que podia parar aqui na garagem aqui. Vambora, vambora. Eita. Baixou aí, medo. Amém, fala comigo, medo. O medo sumiu aí, rapaz. Acho que o medo dormiu, hein? Eu estou aqui. Ah, você tá aí, né? Rapaz. Outra sirene. Vou ter que trocar o pneu desse ônibus, tá escorregando demais esse pneu aqui, velho. Nossa, não gasta esse pneu de tudo não, ué. Tem condição não, ué. Ô galera, eu queria agradecer o pessoal que tem ajudado o canal em off aí. Pra quem não sabe, né, galerinha? Semana tivemos umas doações aí. Queria agradecer a todas as pessoas que estão doando o canal, né? Agradecer mesmo, ajuda demais, vocês não sabem o quanto que ajuda aí, esses valores aí. Se você quiser ajudar a gente, galerinha, clique no botão Seja Membro aí. Nós temos nosso Live Pix também com QR Code na tela aparecendo pra vocês aí, ó. Quem quiser tá ajudando o canal aí com as despesas não param, né, galerinha? Eu tô chegando na rodoviária aqui já, viu?
Aham, já tô indo em direção aí. Lembrando que esse busão, galerinha, tá vindo uma atualização aí. Vai mexendo nas animações, a gente tá mexendo ele todo, galera. Vai vir um baita no upgrade aí nesse busão G7 1800DD aqui do canal Mauro Wagner. Eita, nós, hein. Aqui, não resolveu não, segue sem carga. Oh. Tá, é só numa empresa ou em várias empresas ao mesmo? Deixa eu só entender. Reboque próprio ou não? Tu acha que você vai ter que começar um novo perfil só pra testar? Estamos na rodoviária aqui de... Aproveitar que o Railano tá chegando, parar aqui na oficina. Dar uma ajeitada no busão aqui. E... Vamos dar uma ajeitada aqui no desgaste dele, que tô achando que... Trocar esses pneus velhos aí, né? É, deu uma alinhada e balanceada aqui de novo, vou trocar só a skin dele agora. Casca Grossa, meu querido, na obra, mais garantido seu like, mano. Valeu, meu amigo Casca. Deixa eu ver aqui. Eu vou usar da Garcita, já que você colocou da Águia. Essa da Garcia ficou linda, hein, galerinha. Da Garcia também, é de Santa Maria também. Achei que ligou linda também nele, ó. Cadê Santa Maria aqui, ó. Santa Maria também ficou bem bonita. Eu vou usar da Garcia. Ah, galerinha, também tem aqui, homenageando o mapa BR Brasil também, ó. Canal do Bob Trip. O que mais nós temos aqui? Tem muita pintura, hein, galerinha. Esse ônibus aqui é cheio das pinturas, ó. A JMT, ó. Vermelhinho Black, do Lauro Wagner, ó. Você conhece esse Lauro Wagner? Eu não conheço esse cara, não, velho. Nacional Logística. Você conhece esse cara de algum lugar? Não conheço ele não, velho. Aí a Águia Branca. Tem muita coisa esse ônibus. Pra falar, desculpa aí. Já vi falar nesse cara aí. É, Cri, faz um teste pra ver se vai descer mesmo eu. Que é estranho, não era pra descer mais não, velho. Finalmente esse eu dá com o reboque próprio. Deixa eu ver o que tem de carga para nós passearmos aqui. Deixa eu ver o que tem de carga. Não, lá para a Fazenda Portugal, não. Não estão descendo, vamos descer. Itajaí. Aeroporto de Navegantes. Não. Deixa eu colocar mais cedo para aparecer uma carga bacana. Deixa eu ver. Ah, agora apareceu, ó. Hoje é Rita Ono, o ponto. Criciúma, quantos quilômetros? Aí é muito. Se eu fizer lá até mais tarde, eu apanho aqui em casa. Então, faz uma viagem mais curta. Pega pra fazer do Jean. Dá um chãozinho bacana, dá pra rodar beleza. Um cenário bacana demais. A gente vai lá pra fazenda do Jean. O Jean também fez doação pro canal. Eu queria agradecer o Jean também, viu? Casca Grossa, Vitor Ferrari, galera que tá ajudando o canal, obrigado de coração aí, viu? Não é porque nós é velho que tem que usar pneu careca, é verdade, viu? Verdade. Não, consegui pegar a mesma carga tua, hein? É que eu não peguei ainda, vou pegar agora. Vou pegar agora, aí você consegue pegar. Beleza. Qual cidade? Tô em Itajaí, na rodoviária de Itajaí. Vê agora se consegue.
Você pegou o passageiro? Reboque de passageiro? Não esquece o reboque de passageiro, não. Senão não consegue ver, não, hein? Pode que esteja isso. Suporte para passageiros. Isso, tem que pegar o suporte lá. Senão não pumpa. Senão é biscoito tudo em todo, né? Deu boa. Podemos partir. Estamos de viação Garcia, hein, cara? Cabine e cama, que ficou bonito esse cabine e cama, hein? Deu trabalho pra fazer, mas ficou bonito. Ficou bem bonito essa pintura. Olha, aviação Águia e transportes e logística. Certamente transporte, na verdade, né? É, você está usando só um mapa e os ônibus? Sim, a roda e o pack de rodas está na descrição. O ônibus que eu estou usando é o CityMax, o Mascarello e o G7, tá, gente? O restante é o mapa. Estou usando mais nada. Ah, estou usando também o... Como é que chama aquela da... Economia. O modo economia que eu criei também junto, tá? É, a estrela da live já está dormindo. Cadê a Ju? A Juju? Você acredita que ela tá morrendo de sono? Acho que ela foi deitar já com a mãe dela, vô. Ela não dormiu hoje direito? Tu conseguiu pegar a carga aí? Peguei, aham. Peguei. Laura, como está a família? Como foi a Páscoa? Graças a Deus a Páscoa foi bem... Bem Páscoa. Deu passear um pouquinho, graças a Deus. Está bem, família tá bem. Bom, a gente passa por algumas situações, mas nada que Deus venha à frente, né, gente? Verdade. É Deus conosco aí. Bola pra frente, vida que segue. Cadê o Mido? Conseguiu entrar aí? Achou nós aí, Mido? Alô, Mido? Que apareceram? Conseguiu chegar aqui, Mito? Chegando aí. Tô chegando de viagem. Eu tô na baia da JMT com o Fernando Game aqui, viu? Que número que é essa baia aqui? Que eu nunca sei os números dessas baias. Pô, ficou bonitinho esse rodoviário, né, gente? Fala a verdade. Agora tô fazendo as novas aí que tá dando uns trabalhos, rapaz, misericórdia. Olha, tem um 2022 ali, ó. É, Lauro, qual modelo de roteador você indica pra usar como repetidor de outra peça? Cara, vou ser sincero, tem que olhar com a sua operadora, viu? Para indicar um que seja compatível com o dela. Eu te indico que você olhar com a operadora. Ah, o Mita chegando aí. O Mita tá rodando de quê? G7 também? Não, o... Cadê você que eu não tô vendo? Chegando aí. Tá vendo? Não, não tô vendo você não. Eu tô vendo ele aqui. Não tô vendo ele não. Passou. Ah, ele tá de Moscorello. Mas venha 100 por hora, ó. Nossa senhora, vai bater. Nossa, eu tô de verde aí. Tô ocupando tua vaga aqui? Não, do lado. Pega a carga, é isso, vambora. Tá verde. Tá verde aí. Mas não vai bater na minha águia, velho. Que... Você tá de G7 não, né, você vê, velho? Ó, já pegou a carga, hein? Pode?
Olha que vem ônibus aqui, ônibus quando eles passam a rodoviária, eles agarram tudo aqui, velho. Pessoal, tô olhando que não passou nenhum ônibus até agora aqui. Estranho. Pois eu vou olhar isso aí. Pra ver se eu tirei o tráfego todo daqui. Ah, tirei não. Sabe o que eu falei? Tá indo um. Tá indo um aí agora, pro lado de vocês aí, ó. Tá chegando no pé de vocês aí agora, na rodoviária aí, ó. Tá verde pra você, amigo? Aham. Uhum. Você não colocou G7, ué? Ah, é, pode ser. Vai verde até o final agora, filho. Acabou. Eu... Se vocês me cortarem, me tirar foto de vocês. Mas bombeiro é barulhento, velho. Olha! Você viu aí? Não estou comentando, mas estou aqui só no. Só no quê? Só de piolho. Ah, só de olho. Ah. Você está usando o G7 e o mascarelo? É, eu estou usando o mascarelo, o G7, o Citymax, que é o banco. Pode puxar na minha frente aqui, gente. Que eu vou atrás de vocês. Aí? Pode me cortar aí. Vambora aí, o busão rodando, rodando, rodando. Ainda, hein? Almir do velho turbinou o mascarelo dele, né? O dele é 30 mil quilômetros de potência, né, velho? Só vê aquela flecha assim, ó. Uma flecha soltada ao ar, né? Como diz o Bob Tripp, onde que vai cair vai saber, né? Mas foi embora. A buzininha da grana é ruim, não, hein? Mas é bonitão esse ônibus aí, viu? Ele é bonito, cara. E eu, tá vendo a melhoria nele, vai ficar mais top ainda. Show, né? Vamos que vamos. Ah, o Mitch assumiu aqui na frente. Ele tá afundou o pé desse menino aí, ué. Ele anda, acho que ele tá mais leve que nós.
É, não, isso aí tá com mascarela, mascarela ele voa mesmo. Ah, esse aqui é pegar um carro toco. Ele tá com toco simples, convencional. A gente tá com DD, velho. DD pesa. Pior que é. Eu acho que aqui é uma placa. Mas não conta pra ninguém não. Ainda bem que tem ninguém ouvindo isso. Lembra que a nossa próxima live será no Farm Simulator 22. Tá vindo o Farm 25, hein, gente? Tão me vendo agora? Sim, tão me ouvindo. Não, tá me vendo aí. O que que você fez? Tão me vendo aí? Não, tô vendo não. Não, eu tô vendo aí, ó. Tem um trem na minha frente que não anda aqui, vô. A polícia! Joga pra direita aí, ó, pra esquerda aí, senão vem na esquerda aí, senhor. Ah. E o volante, Vitor? Tá curtindo o volante? Tô. É outra vida, né? Aham. Até que eu tenho uma pele. Pegou o G29, Mirdo? Peguei. É massa, né? Treinei bastante na marcha. Tá apanhando a marcha? Não, eu tava treinando. É igual o carro. Você nunca dirigiu o carro de verdade? Não. Aí é difícil mesmo. Bora aí, ela dá pra ele tá aqui deixando nós ali, ó. Ih, viu que tá. Não tá arrancando meu ônibus? Ixi! Errou a caixa aí? Ué. Aí, né? Aí biscoitou o trem todo. Estamos chegando aqui já na fazenda, hein, galerinha. Estamos na estrada arenosa, de terra pura, terra batida. Terra de sítio. Box, se eu quero comprar. É Luiz também no ambulante também. Luizinha. Verde, amarelo e vermelho. Configurou também as luzinhas dele, é? Aham, abaixou outro aplicativo. Fanal LEDs, né? Aham. Ah, é bom, né? O 27 já não tem gente que configurou o LED mais não. Não tem, é? Já é antigo demais o G27, né? Mas disse que era muito bom aquele volante, né? Eu tenho o G27. Pra mim ele é melhor que o G20, G29, com 920, 923, ele é bem melhor. Diz que ele é ótimo. Conseguiu arrancar aí atrás aí? Tranquilo. Ô, Mito, dá pra não cair na ponte aí, Mito. Tá longe ainda. Bom, você tá chegando já perto dela. Bater na ponte já era.
Já tô na ponte, ó. Sem FPS, 106, tá bonzinho. Aí sim, hein? É, bora lá, resolveu não, perfil novo, mesmo problema. Ixi. Qual a empresa que é? Me fala pra mim, é só... Tá fazendo seu Joaquim. Tá pra fazer, DJ, tá carregando terra. Só aparece o caminhão. Ah, tá. Você tá pegando carga na carga rápida, não é, Almeida? É carga rápida, não é? Acho que eu entendi o que é. Pode acontecer de parecer seu caminhão porque tá pegando carga invisível. Pode ser isso. Você tá pegando carga invisível. Entendeu? Aí só aparece o caminhão mesmo. Pega o caminhão, aperta o T pra você ver o que acontece. Vai soltar a carga, vai aparecer alguma coisa que soltar. Vê se é isso. Uma dica que eu dou pro pessoal que tá começando o perfil. Cria um perfil só para carga rígida, um perfil só para reboque e um perfil só para ônibus. Vai começar o carga rígida primeiro, faz as viagens normal primeiro do mapa, depois ativar, colocar o ativador de carga rígida. É, pode aparecer o que tá acontecendo com o Almeida lá, ó. Tá pegando caminhão no frete, terceirizado, mas a que vai ver é a carga invisível. Então, é isso mesmo, hein? Ele tá com carga invisível aparecendo no caminhão. É só finalizar que entrega, normal. Você consegue entregar no normal. Ô Mítico, dá com os boi aí, viu? Tem um baita no xingalão aí perto da pontezinha aí, viu? Gente, o soro começou a bater, gente. Tá dando cansaço, né? Ah, mas também desde 7 horas da manhã, né, velho? Pega isso em 7 horas, cara. É, fácil. Ó, você, eu pego isso em 7, vou até as 11h30. Paro pra almoçar. Aí volto uma hora. A escola, mesmo da tarde, entra uma hora, mas eu começo antes, né? Uhum. Aí vai até 5h30. E amanhã, por exemplo, amanhã tem todas as aulas. É o dia que eu mais trabalho, que eu tenho todas as aulas pra dar. Todos os horários. Ih, tem um boi bumbá aqui, ó. O garantido tá aqui, cuidado então, caprichoso, hein. Você viu aí, ó, o bufado deles aí, o bonito? É. Escutou o boi garantido? É. Cumprimentando. É jeito aí mesmo. Boa noite, quem chegou? Quem chegou? Quem chegou aí? Fala comigo quem chegou. Quem que é? Oi. Sou eu. Eu quem? Eu, o Jackson. O Jackson. O Jackson. O Jackson Brum? Você que é o Jackson Brum? É. Você que é o Jackson Brum? Sim, sou eu. Conheço não?
ou como vocês falam aí, né? Ô moço, é claro que sou eu, Jackson Brum. É eu, uai, fala assim, isso é eu, sou. Okay. É eu, sou. Tá bom, seu Jackson? Tô bem, sim, vocês, como é que tá? Estamos indo aí, capinando aqui umas estradas. Pois é, tô vendo. Agora aqui abri aqui tua live. Que eu tava agora há pouco na live do povo. Daí. Aí sim. Seu João Gameplay, fala seu João, meu querido. Boa noite, Lauro. Boa noite a todos do chat. Tando uma ducha. Depois vem no Discord, beleza. Ah, o seu João renovando aí o seu. Seu membro, e aí, seu João, hein? Bem-vindo aí, o LW Membros. Ô, Mir, tem freio não, Mir? Ah, para, você não conseguiu fazer essa curva com esse toquinho. Eu tô com DD, velho. DD Volvo. Eu tô com DD da Volvo ainda. Muito tempo que eu não jogo meus fusão. Oi. Não era você que tinha uma vez o ônibus Caio Gabriela? Caio Gabriela é do Rufino. Ah, tá. Esse eu não atualizei, não. Tinha alguém mexendo nele. Não sei se tem alguém mexendo nele ainda. Mas eu posso ver com o Rufino. Se eu autorizar, eu mexo nele. A galinha aqui não, no meio do caminho, velho. Não, é que eu achei um apaixonado por esse ônibus. Eu também sou, esse ônibus é. Né? Esse ônibus marcou época, cara. Sim. Aí eu falei pra essa pessoa de ti, né? Que você tinha alguns ônibus free, né? E quem sabe podia ter esse também. Aí se eu fui autorizar, eu atualizo. Peguei num poste aqui que tá me atrapalhando. Peraí, deixa eu sair desse poste aqui, senão não dá, não. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha o que o Mito tá fazendo. Olha o que o Mito tá fazendo. Fazer bagunça esse Mito, rapaz. É, tem seu risadinha mesmo. Ai, tá coisa. Ó, já tô fazendo a minha entrega aqui, hein. Ei, Lauro, esse ônibus que o Risadinha tá andando, ele tá na Oficina Steam também, né? Não, Oficina Steam não vai ter mais ônibus meu, não. Vai ser tudo junto nas pastas. Esse tá na pasta Brindes e Mods. Ah, bom. Sei lá. Inclusive o G7 também tá lá atualizado, cara. Subi ontem, ou hoje, eu não sei. Tá bom. Não, é que sexta vai ter o comboio de ônibus lá do Cole. Aí eu falei pra ele não rodar com ele. Daí. Aí ele tava na dúvida se ele tava na Steam, se mod. Não, ele tá na pasta do Suminas. Ou no download. Lá no site, por enquanto. É. Inclusive o site. Se que sair a beta da 1.50, todos os downloads serão removidos do site, viu, gente? Vai ficar só os que vão ficar gratuito mesmo, que é o mapa e os mods paralelos. O que é mod paralelo? Roda. O GPS, isso são mods paralelos. Agora, ônibus, caminhões, reboques e carros serão removidos, download gratuito. Tá bom. Eu acho que o medo bateu em mim, velho. Ah lá, ele afundou o carro dele ainda. Bateu em mim, eu acho, não, tenho certeza que o Mido bateu em mim. É que tá vendo. É, certeza, me soluça mesmo, que ele deve ter emprestado mesmo. Você não sabe dirigir não, só bater no meu carro, velho. Ah, nem. É. Na verdade, até tinha pegado ele. Eu vou jogar aqui com ele depois. Esse ônibus tá top.
Gente, lembrando que o painel dele é Mercedes, tá, gente? Ele não tem painel multi-chassi. Só muda o volante e o motor. O painel continua sendo o mesmo, tá? Por quê? Porque já era custo pro canal fazer os painéis. Vamos fazer, mas não agora. Gente. Aí é o mesmo, Ronaldo. Eu tô querendo arrumar uma, como nós aqui falamos, né? Uma porca bem cheia pra ti. Como é que é? Né? Um quê? Eu não entendi. Que é isso aí, gente? Soltaram o porquinho aí, ó. Soltaram o porquinho, gente! Eu quero arrumar uma... Tô vendo... Ver se eu arrumo uma porca pra ti. No sentido literário, como você fala. Opa, aí sim, a porta, seja bem-vindo às portas aí, viu? Oi, alguém me chamou? Eu quem? Eu? Fala. Vou te mandar aqui a foto aqui do... Agora você falou no Japão, eu escutei nada. Fala mais perto do microfone. Fala mais perto. Ah. Vou te mandar no WhatsApp a foto do ônibus aí. Você tá vendo a caixa verde, filho? Você não colocou o G7? Dois bacates no meu lado aí? Tem dois bacates aí? Sim. Ele tá vendo dois abacates. É. Dois fantasminhas com as maradas. Aí você não vai enxergar mesmo, não. Olha que bonito, olha que foto bonita que fica esse negócio, olha. Abre as portas do mundo aí, só. Vai ficar mais bonito ainda. Abra a porta, Highlander. Abra a porta, sumido. Ó, o Highlander abriu a porta. O Mito até agora, nada. É. E acho que ele esqueceu de configurar o botão de abrir porta. Quer ver? Não tem nada. Falei. Essa aqui é. Consegui, olha. Olha, abriu a porta, olha. Abre o porta-mala, que legal, olha. É show, né? Então, talvez essas animações do Mascarelli serão também feitas do G7. Vai abrir porta-mala do G7 também. Em breve. Atualizações novas chegando. Então, tem muito trabalho para chegar no canal. Deixa eu ver se eu acho uma viagem mais curtinha aqui. Pera aí. Dá pra gente fazer. Cadê o Jonas? Vai entrar? Sou Jonas. Porque eu vou te ser sério, galera. Eu tô pedindo arrego. Eu confesso que eu tô pedindo arrego. Ó, tendo ponto pra fazenda lá na chácara. É, vamos lá pra fazenda do Casca. Boa. Vou pegar uma aguinha aqui, já volto aí. Beleza, vamos ali pra fazenda do Casca, é vizinho, que é pertinho. Aí a gente finaliza lá na fazenda do Casca. Deixa eu pegar a carga lá. Bora pegar, a carga. Bora fazendo casca grossa. Nossa senhora, eu bati no poste de novo. Olha isso aí, bateu no poste. No poste apostado. É isso aí, galerinha. Pra quem não sabe ainda, o Laurão tá de horário novo, fui com um tempo sem fazer conteúdo no canal. Eu devo voltar a gravar mesmo agora em abril, né, galerinha? Os vídeos, né? Então a gente tava, nem vídeo tava gravando. Correria. Estamos editando aí os mods do mapa. Pra gente mexer aí a nova parte do mapa que vai vir. Que eu vou ter que refazer, que eu tive que perder. Acabei perdendo tudo na formatação. Também. Editando os mods que vão entrar nos packs aí de assinantes. Lembrando que nossos mods pack assinantes serão 4 packs para assinantes de caminhão, carro, ônibus e rebox. Tá, gente? Serão os packs. Tem pack que eu acho que eu vou juntar. Por exemplo, carro e ônibus eu vou juntar.
Então fazer um pack só. E reboques e caminhões também eu devo juntar, fazer um pack só. Tá, galerinha? Cada pack aí, eu tô fazendo os cálculos, então, em média de R$10 a R$15 a assinatura. Tá? A gente vai tentar colocar o preço mais baixo possível, só que eu tenho tarifa bancária para bancar. Como é que você vai fazer a assinatura? Ou aqui pelo membro, pacote de membro, vai ter um nível do membro, a gente vai mudar os membros, tá, galerinha? Pessoal que é membro do canal aí, prepara, a gente vai estar mudando o nível de membros. A gente vai avisar para vocês fazer a alteração, para a gente poder cortar os pacotes antigos, né, criar os pacotes novos. Por exemplo, eu quero um pacote só com caminhão. Então você vai pagar X, você vai receber como membro. Ah, não, eu quero fazer lá pela loja do canal, onde vende o Mapa Sul Minas. Você vai entrar lá, você vai assinar, você vai comprar por lá esse pacote, lembrando que é por versão. Então, lembrando que dentro da versão, as correções você recebe, igual o mapa, tá, galerinha? Igual o mapa é hoje, mesma coisa, tá? Aí você vai renovar a versão seguinte. Aí aquele mesmo processo que tem no mapa, você vai receber um cupom de desconto para manter a assinatura. Então, por exemplo, se está custando lá, vamos colocar R$15, né, o valor de assinatura, aquisição. Aí para renovação você vai ganhar 50% de desconto, então vai ser R$7,50. Tá, gente? Essa é a ideia, tá? Por que que o valor é mais caro no começo, galera? Porque eu pago tarifa bancária, galerinha, eu pago. Para quem não sabe, o canal é conta PJ, é como se fosse uma empresa, né? Tô reativando também meu CNPJ, para ficar, porque eu tenho que registrar todos os materiais do canal, vou precisar de um CNPJ também. A gente tem que reativar, apesar que vai ser uma prestação de serviço, vai ser o CNPJ do canal mesmo, canal Lauro Wagner, tá? Inclusive o CNPJ é meu nome, tá? É meu nome mesmo, tá? Então é do canal, pra gente poder registrar os nossos mods, precisaria aí desse CNPJ, a gente tá reativando. Inclusive eu tô até pegando... quem quiser estar ajudando a gente, galerinha, a gente está pegando aí, porque eu tive um problema aí, fiquei um tempo sem pagar por causa da pandemia, agora eu tenho que pagar o que eu devo lá para o governo, né? A gente tem que acertar, para ficar certinho. Aí quem quiser estar ajudando a gente também, olha o tanto de gasto que a gente tem, galerinha, é muito gasto no canal da... Aí a pessoa vem, pega aquele trabalho que a gente teve e distribui, né? Ah não, fui eu que fiz. É desse jeito que funciona, né, galera? Então isso que deixa a gente chateado. Não é pegar, Laura, eu vou colocar no site lá e vou divulgar o seu canal. Ótimo, você colocou no site, divulgou o meu canal. Mas não, chega lá, coloca um link que não tem nada a ver. Igual eu achei lá um mod que eu atualizei do Tiozão Game, que era do Tiozão, que agora é do canal. Eu atualizei as 4 versões, a pessoa teve coragem de colocar o outro nome e não colocou o meu. Então é difícil, galerinha. Então a partir de agora não, vai ter um registro, tudo com CNPJ, tudo bonitinho. Né? Lógico que vai eu vou demorar nessa adequar cada mod, que é muito mod que a gente tem. Então a gente vai estar colocando tudo certinho, tá? Assim como vai ser o mapa Sul Minas, vocês vão fazer a assinatura também desses mods. E aí tem ônibus, tem caminhão, para rodar em qualquer mapa, galerinha. Pra rodar em qualquer mapa. Quem tem o Sul Minas já vai receber, tá? Para rodar no Sul Minas. Tá ok? Quem vai querer para outro mapa, aí vai ter que fazer aquela assinatura bacana. Tá bom? Beleza? Entenderam mais ou menos como funciona? Então, é isso aí. Alguma dúvida? Alguém quer fazer pergunta? Deixa eu pegar a carga, vocês pegaram a carga também, né? O Jonas, cadê o Jonas? Cadê o Jonas, gente? Subiu o Jonas, vai entrar, que ele entrou, Jonas! Ei, Laudo, eu tenho uma dúvida. Diga. Hein? Eu perdi muito tempo da sua live ou não? Cara, já estamos no final. Essa aqui vai ser a última viagem. Estamos com quase 2 horas de live. O Jonas falou que tá entrando. Ah, tá, entendi. Eu começo 8h30, só, todo dia. Quando eu faço live é 8h30. Normalmente é 8h30. Eu começo a live, porque já é um horário padrão no canal. Aí você já sabe mais ou menos a média, ó. Fica de olho. A próxima deve ser na quarta ou na sexta. Aí bem melhor que seja na quarta, que na sexta-feira eu não devo fazer live. Então, quarta-feira vai ser no Farming Simulator, inclusive, né? Quarta agora. Beleza. O Jonas falou que tá entrando. Gente, essa aqui vai ser a nossa última viagem, tá? Quer dar tempo pro seu João chegar e dar uma proseada com a gente também.
Assim. Então, galerinha, vocês entendem o meu lado também na questão dos mods. Infelizmente, a gente vai ter que tirar esses mods do ar. Eu sei que tem muita gente, porque eu não tenho condição de pagar, que eu não sei o que. Gente, eu vou estar ajudando a pessoa que não tem condição também. Vou dar uma dica para você ajudar o canal. Muito fácil. Não vai tirar dinheiro do seu bolso. Vai ser... É lógico que leva um tempinho mais de tempo, mas se você fizer, vai ajudar muito. Cadê o Mir? Já pegou a carga também? Pegou já? Tá pegando, né? Então a gente vai fazer isso, galerinha, pra ajudar o canal aí. Porque, gente, quem quiser pegar um mod, é realmente aquele que quer ajudar o canal. Uma coisa que eu aprendi, tá? Ah, tem uma crítica com o Givão, Laura, você podia fazer animação, não sei o que. Ah, Laura, você podia fazer um painel diferenciado no CG7 aí. Oh, uma crítica construtiva, umas ideias são bacanas. A pessoal vem, não segue o canal, ainda humilha a gente ainda, no, tanto no privado quanto no chat, galerinha. É complicado. É complicado. Meu amigo Jaitono, salve Jean! Seja bem-vindo, meu querido. Like. Estamos na sua fazenda aqui, viu, Jean? Estamos na sua fazenda. Como é que tá o Jonas? Ele conseguiu entrar? Ei, Lauro. Oi. Quarta-feira passada aqui agora, passou, dia 27. Quarta agora? É que passou. Tá cortando sua voz, tá ficando baixinho pra mim. Eu não entendi. Quarta-feira, dia 27, que passou. Ah. Eu tava de aniversário. Você ficou velho? Já. Não. Você vê quem falou já, vocês ouviram aí? Não. Você ficou velho? Não. Ah, filho, Deus te abençoe. Parabéns atrasado aí. Desculpa não ter dado parabéns no dia. Realmente eu vi que alguém tá fazendo aniversário, só que eu não lembrava quem que era. A cabeça ruim. Mas parabéns, Deus te abençoe, te multiplique muitos anos de vida aí, meu querido. Valeu. Ah, sim, tem a sua risadinha, hein? Pra dar mesmo. Risadinha ficou velho, ele assumiu ao vivo aqui, viu? Ficou velho, rapaz. Olha. Que o nosso pastor celestial te abençoe muito, risadinha. Que você continua sempre essa pessoa maravilhosa, só sorrindo. E nós aí, além de nos alegrando aí. Falar em aniversário, o mês de maio é mês de aniversário do canal. Tá, gente? Então a gente deve fazer uma programação bem bacana em maio aí, de aniversário. Então vou fazer uma data bacana, a data certinho. Eu já perdi quanto tempo de canal já, viu? Sério mesmo? Já perdi o que? 2007, 2017. Até pula aqui. Cara, acho que é uns 15 anos. Uns 16 anos de canal. É muita coisa. Muita coisa. Alguém tá buzinando aí. Entrou? Ó, entrou um carro lá, ó. O Jonas tá vindo lá, ó. Tá vindo? Tá vindo, ele tá lá no ponto lá, ó. Ele tá de Santa Maria lá, ó. Aí, tá vendo? É só você que não, você não colocou o ônibus abestado. Você pode ter fechado, né? Mas tá bom, meu irmão. Eu, logo que eu bater foto, o seu ônibus aparece. Assim que fala pegar a carga, a gente pode ir embora, viu, gente? Mas tá aí, galerinha. Chegando a 1.50. Chegou o Open Beta, já aviso pra vocês, ó. A versão pré-venda do mapa 1.50. Vai começar aí, eu vou avisar, tá? Aí, quem comprou o mapa na 1.49... vai pegar aquele e-mail que eu mandei, e quem não recebeu o e-mail me avisa, vai responder aquele e-mail solicitando o cupom de desconto para 1.50. Beleza? Aí eu já vou respondê-lo automaticamente com o cupom de desconto. A pasta da 1.50 já está pronta, ainda não coloquei nada porque a gente tem que esperar atualizar primeiro. Tá? Lembrando que as versões do mapa é lançado na 1.50 oficial. Na beta eu não subo, tá, gente? É só na oficial, tá? Então, eu não aconselho você sair da base para ir para a beta.
Fica até ela virar versão, galera. Que virar versão, automaticamente eu já subo o mapa, tá? Que eu já vou testando antes. Então virou a versão, já libera a atualização. Mas cadê o mito? Caiu? Caiu, eu acho que... Se emocionando. Eu acho que o mito caiu, velho. Quem derrubou ele? Você ou a Railando? Caiu. A Railando também tá no silêncio, né? Subiu lá pra dentro, ó. Alô, Highlander? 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 Recavil? Ah, o Recavil ele responde, viu, gente? Olha aí, ó, viu? O Mirdo deu uma sumida ali, é, Mirdo? Sumiu, apagou o ônibus dele aqui, rapaz. Acho que ele foi voando. Acho que ele foi habilitar o G7 pra não ficar verdinho pro lado dele. Chama, chama, Jean! Pode chamar, vai, chama que eu tô indo aí. Cadê o acesso? Tô chegando aí. De novo, você foi pra oficina? Ó, já usou Santa Maria, rapaz. Olha, ficou legal essa Santa Maria também, né, gente? Olha que show. Essas pinturas foram feitas à mão, mas dá trabalho. O Mirdo foi trocar de ônibus lá, Mirdo? Uhum, pode ir. Eu pego vocês aí. Acho que foi habilitar um outro mod, aposto. É, ajeite aí, que nós te esperemos aqui. É, tô esperando. Não, vou esperar, pode ajeitar aí. Tá, rapidinho aqui, então. Tá bom, eu nem vou... Tá bom. Ó, se eu dormir no volante, vocês reparam não, tá? É o cansaço batendo. E não tomei um remédio pra dor de dente, aí que dá mais sono ainda. Hã? Já peguei os passageiros, aí sim... Eu peguei as passageiras, né? Passageiro eu não pego. Olha aí, ó. Viu? Tá vendo? É. Ai, ai. Aí minha cadeira baixa aqui. Ai, ai, gente. Se vocês olharem o Lauro, vocês ficam doidos, hein? Fala a verdade. Nossa última viagem da noite, galerinha. A gente vai despedindo dessa viagem. Porque amanhã, às 5 horas da manhã, eu tenho que estar de pé, né, galerinha? Tem que descansar também, né? Tem. Hoje eu aproveitei para fazer essa live, porque tem muito tempo que eu não faço, né, galera? Tem que fazer. Eu devo fazer na quarta-feira. Seu João Mendes, sabe, seu João? Boa noite, Laura. Já deixei o like. Boa noite a todos. Valeu, seu João. Gente, o Mirdo garrou. Sequestraram o Mirdo. Será que foi o ZT? Foi. E o Jackson, por que que não veio pro comboio, Jackson? É... Jackson! Muita gente não vê comboio Carlos. É, tem que comboiar, é. O Jackson tem o... Mas o Jackson, ele é esperto, ele entrou num ônibus desse do pé do banheiro, filho. Então, uma que eu ainda não consegui atualizar a minha assinatura desse maravilhoso mapa. Segundo, por causa que se no América Truck, quer dizer, no mapa do Cole lá, né? Eu quase não consegui rodar com o Dozo. Imagina se eu vou conseguir rodar aí. Rodou o Lauro. Tu conseguiu entrar lá? Não consegui andar com o caminhão. Que é isso, por quê? Conseguiu entrar lá no comboio? Eu consegui. Mas eu não consegui andar lá. Oh, na proteção. São João me lembrou da minha cotinha. Só homenagem a São João. São João, eu vou colocar o São João Mendes, ó. Dona Cotinha tá dentro do busão, ó. Vai conversa fiada aqui lá. só o Mido voltar pra gente ir embora, viu? Não! O Jorge falou que podia fazer o comboio de G8, cara. Quem que tem G8? Eu tenho uma da Motoshop. E também da CD3D. Eu também tenho. Se tiver o G8, faz. O G8. O Scania e o Volvo. Você tem os dois também, né? É. Vai. O que tô falando? Ah,
Highlander, é o LD. Tem a Scania e o Volvo. Eu tenho os dois. Eu tenho o G8 1800 DD. O G8 1800 DD. Esse eu comprei. Da Motoshop e da CD3D. Os outros G8 eu não comprei nenhum ainda não. Eu nem baixei se tiver algum gratuito. Ah, mas o G8 gratuito nem saiu ainda. É. Eu lembro que o G8D2 é o lado da Scania da Motoshop, é esse da Scania, da Motoshop da Scania, é isso mesmo. Gente, tá começando a noite assim. Então pega a estrada noturna, hein. Olha, aí. Pô, bem que dá medo rodar aqui no mapa agora à noite, né, velho? Dá medo, hein? Sim. Por que será que dá medo? Tem alguém pode me dizer? Vai passar perto do cemitério, Mirdo. Não, hoje não vou passar. Tem cemitério, mas não vai ter. Acho que. Aí, agora eu não sei se tem, se não tem. Não tem. Vou ver que lá na fase do casco é cheio de cachorro, né, velho? É. Gente, o Mirdo garrou. O Mirdo se sumiu. Dormiu. Dormiu, risadinha. É do Mirdo Game. Tá lá comigo, Mirdo. Ah, o Mirdo trocou de ônibus? Trocou. Ai, ai, ai. Só G7, então. Uh-huh. Ah, agora ele deixou de ter caixa verde, né? Ah, pegou do LW Games, olha, você vê. Quem vai puxar o bonde aí? Pode puxar. É, você gostou do tráfico com o Nielson? Top, viu, seu João? Tá top. Top das galáxias. Viu? Bora? Vamos, Mirdo, puxa a frente aí, Mirdo. Vai lá, vai, Mirdo, corta com o LW Games aí, vai lá. Cuidado com o Porsche aí, viu? Bora, seu Jonas! Aí, Norma Stargate! Salve, meu querido, você tá bom, Norma? O Mirdo já subiu no poste ali, ó. Mirdo, velho. Ô, Mirdo! Que isso aí, velho? É deixar sem iluminação o bairro aí, Mirdo. Vitor Angel! Ô, saudade de jogar com você, salve, Vitor, meu querido, você tá bom? Bem você, também tá bem, meu nome. Seja bem-vindo aí, meu querido. Gente, o Mido entrelaçou num poste ali, viu? Ô, Jean, o Mido tá derrubando os postes da sua fazenda aqui, velho. Deixava não, hein? Meu Deus. O Mirdo tá acostumado com o toquinho lá, né, agora. É, pegou um DD, que é gigante. 15 metros aí, né, já viu. Não quer ver, não quer fazer um negócio com o Sutana, que é 15 metros. Não, eu vou pegar o Comil 15 metros da Motoshop pra rodar, quer ver quem vai arrumar. Aquele é grande. Ô, carrinho que é grande, aquele de 15 metros da Motoshop, viu? Gigante, né? Ele é. Aí que tem o... É, Naldo. Ah. Hein? O 15 metros lá é só o Vista Bus DD e o G8 DD. É o Vista Bus mesmo. Eu falei errado, mas é o Vista Bus. Ih, eu bati no poste lá. E eu mesmo conheço todos os ônibus da Motoshop. Até se qualquer qual. Seu João, sejam todos bem-vindos. Deixe o like. Inscreva-se e ative o sininho e não perca para as próximas notificações. Obrigado pela sua presença. Valeu, sou João Mendes. Obrigado. Eu tô bom, e você, Vitor? Tô bom, bonito e com dor de dente. Hein, Jackson? É. E aquela DLC da Mercedes lá da Motoshop, eles não vão mais ativar ela, né? Diz o Fossato que é pra ficar normal. No caso, eles só vão criar uma DLC nova. Aí vai ser. É como se diz, é mod standalone. Uma coisa assim, né, Laudo? Aham. Né? Daí. Mas daí eles vão transformar em um ônibus?
Não, ela vai continuar a DLC normal. Mas futuramente não vai existir DLC. Aí vai ser a mod Thunderlone. Daí. Ele deve criar um multi-chassi, na verdade. Exatamente, é o que. Ele vai criar um multi-chassi. É, o que a gente já tem o. Eu não sei se é o. Se é o Volvo, se é Volvo, é. Daí ele se colocando a DLC, ele passa pra Mercedes daí, né? É igual o meu G7 da Motoshop 1200. Ele é Mercedes mesmo, ele tem a DLC que transforma ele em Scania. Pois é, exatamente. O Motoshop diz que não vai mais. Eu acho que ele fizer multi-chassi pra ele é mais vantagem, minha opinião. Exatamente, é o que muitos já falaram pra ele. Mas o Possato diz, num vídeo até vocês podem procurar ali no canal dele, de que ele não vai querer fazer mods multi-chassis. Por causa que, querendo ou não, isso é uma gambiarra, que não existe pelo jogo. E vai que um dia a SCS modifica alguma coisa no, nos veículos dos jogos. Que impeça de fazer isso. Tipo, por exemplo, essa que o Laudo falou na última live, acho que eu tô falando, né, Laudo? Dos cumprimentos de ser e coisa. Daí. Aí ele falou uma coisa tipo isso daí. Aí ele falou que ele não quer arriscar de fazer mods multi-chassi. Daí. Aí é o que ele falou, né? Daí então, ele, em vez dele fazer DLC e coisa, né? Ele vai fazer mod de standalone de outros chassis. Daí. E deve criar outro mod separado. Exatamente. E o que, que vai ser daquela DLC lá, será que morre? Diz ele lá que as DLC que já foram lançadas. E feito vai continuar. Daí, vai continuar tendo atualização em tudo. Mas. O DLC é o seguinte, por exemplo, eu tenho o G7, o G8. O meu é Scania. A DLC dele é Mercedes. E que eu não vou andar com a DLC, e aí? Esse é o único ruim. Se for multi-chassi, o multi-chassi já reconhece o mod. Exatamente. Daí. E outra, querendo ou não, como o Laudor falou, né? Eu não digo agora, né? Mas uma outra live, né? Você vai ter que ter um mod daquela DLC. Daí. Mas como já foi paga aquela DLC, eu acho, no meu entendimento, que eles vão. Vai manter. Com o mod, né? É, quem tem que já fez DLC vai manter. Vão eliminar a DLC e dar o mod correspondente. Aí daí que eu vou colocar. Por que eu trabalho com venda por versão? Por essa questão. A gente acaba ficando preso num contrato e quer fazer uma modificação que vai ser melhor. E não pode. É. Entendeu? Sim. Não, mas diz ele que. Que essas DLC de mods que ele já fez, né? Do G7200, do G6200 e assim por diante, elas ainda vão ficar ativas e vão receber as atualizações. Mas só o que ele não vai fazer, por exemplo, é uma DLC pro G8800DD. Ou G8 por vista bus DD, entendeu? É igual o G8 dele é Scania. G7, não, é. G8. G8 e G7 dele é Scania. Daí. Tanto que o G8 Scania, ele lançou o G8 Volvo, né? Exatamente. Não lançou DLC. Eu acho, por exemplo, vou pegar um exemplo aqui, ó. O GV, o G4... 1100 lá da CD3D. Ele é multi-chassi, ele é Mercedes, Scania e Volvo. Exatamente. Eu acho que deveria sim criar um multi-chassi, minha opinião. Sim. Por exemplo,
Eu tenho o G7 lá com DLC, o G7200. Eu tenho a DLC dele também. Aí, ah não, você já tem, você vai ganhar o multichassi. Claro, é assim que tem que ser, né? Entendeu? Porque minha opinião é essa. Bom, né, ele, né? Querendo ou não, sai mais vantagem ter multichassi, cara. Você pode até aumentar um pouco o preço, que não tem problema. Gente, querendo ou não, criar, gasta. Aí eu falo porque a gente está trabalhando com isso aqui. Ó, eu tenho parceria da JMT, eu tenho parceria da M2M, que ajuda com os mods. E é gasto, galerinha, é gasto. Tira do bolso, tem hora, é complicado. Então, assim... E outro também, como ele já falou, né? E qualquer modder fala, né? Essa opção de multi-chassi é uma gambiarra, por causa que o jogo não fornece essa opção. Vamos dizer que de um caminhão com multi-chassi ou sei lá o que, sabe? Daí, tipo, por exemplo, no caminhão tem o... Vamos dizer que tem acho que não tem nenhum caminhão até hoje, né? Que é multichassi, né? Daí. Multichassi tem. Tem caminhão que tem multichassi. Rígido. É. Vasculante, tem caminhão. Inclusive o Fernando Game tem esses caminhões. Sim, rígido, verdade. Rígido, que nem os ônibus, né? São gambiarra também aqui. Gente, mod é gambiarra. Não existe um ônibus no Eurotruck. Existe uma adaptação de um caminhão que foi transformado em ônibus. É. Exatamente. Aí é tipo isso que ele dizer. Com reboque invisível, o rígido também vai ter reboque invisível, né? Uhum. Sim. Aí de qualquer modo, é tudo... Pois é. Daí, aí é por isso também daí que ele fala que ele não quer fazer mod bus multi-chassi. Por causa que, como falei, né? Vai que um dia a SCS faça alguma coisa que impeça os mods que já são multi-chassi não funcionar. Ou sei lá o que. Daí. É. Aí ele não quer fazer. Daí. Ele não vai querer se arriscar. Como, por exemplo, em matéria de ônibus, tem a B4D, que a maioria dos mods deles é multi-chassi. Qual outro? Que eu não sei se a... Acho que a B4D, a CD3D só peço também tem, né? Se não me engano ou não. Tem multi-chassi. Né? Você tem ideia? Aquele Toquinho. O Toquinho 900. O Viaje 900 lá da CD3D. Ele é multi-chassi. Ele é Mercedes, Scania e Volkswagen. Sim, exatamente. E vai que um GSCS faça com que não seja mais possível usar mod multi-chassi. Aí, no caso, eles lá vão ter que separar o mod por chassi, que nem a mod shop. Daí que tem, que seria o G8600LD Scania e Volvo, né? Daí, no caso, separado. Daí. Aí é tipo isso daí. E querendo ou não, quer dizer... Querendo não, pensando menor de, né? Um dia, vai que um dia aconteça isso. Né? Daí. Vocês falam quando essa 1.50 terá muitas mudanças, tá, gente? É igual eu falei, tem mod antigo que vai parar de funcionar. Tem mod que você vai ter que voltar com ela pra prancheta, pra reeditar, por causa da versão nova do DirectX que vai entrar. Então. Sobre a questão do complemento de DLC, galerinha. Muitos, mas muitos mesmo streamers, igual eu falo, né? Youtubers. Sim. Falou que vai parar realmente com o complemento, então, galerinha.
Não tem jeito, vai ter que ser parado. E outro, Naldo, não sei se tu segue, ou alguém de vocês aí segue o canal do David Caetano, da DC3D Models. Hein? Ah, pode falar. Gostei. Ele... O que tá dando no ônibus que não sai do lugar? Né? Travou aí? Apanhando no plano aqui, me tá louco. É? Dá uma ré aí e volta. Ó. Achei uma escada visível aqui, ó. Até motivou a distância, pode dar uma ré aí pra vocês voltarem. Não sei o que deu aqui. Nas... Vou fazer o seguinte, eu vou passar pela pista de lá. Eu passei aqui, ó. Vai estar dando vizinho. Olha a vibraça. Não vai, né? Vou dar a volta à pista de cá. Meu pai. Muchassi é a versão mais agrada a todos, é. Dá pra vender mais tranquilo, dá pra colocar um preço melhor. Exatamente. Hein, Naldo? Oi. Mas como eu tava falando, não sei se no YouTube, o David Caetano, que tem o canal da CD 3, não, só que é DC3D Models, hein? Ele atualiza os mods da P4D e coisa, né? Ele fez uma live dele refazendo alguns mods antigos da P4D, por exemplo, o New Road, que é das primeiras versões do E32, por causa da 1.50, né? Que agora é a próxima, né? Daí. Lá atrás, Jonas, eu que faço direto. Ah. Tu escutou o que eu falei, né? Não, repete. Não sei se tu segue o canal... DC3D Models no YouTube. O do David eu sigo. Só tem uns dias que eu não tô assistindo live lá, que eu tô sem tempo, né? Mas eu sigo sim. É. Inclusive eu rodo até com muitos ônibus dele. Tu viu aquela live dele que ele tava refazendo alguns mods da B4D? Por exemplo, aquele New Road? Ou não? Não, essa eu não vi não. Então, ele tava fazendo isso por causa, como tu falou, né? Da 1.50, né? Que os mods antigos, nenhum vai funcionar. Vai parar um monte, mods. Exatamente. Aí ele tava fazendo isso com vários mods antigos, como esse New Road, né? Por causa disso. Que ele tava fazendo do zero na live. De volta o mod. 3D, ó. Gente, tem mod, vamos ter que atualizar o 3D. E, ó, olha o trabalho que vai dar. Vai ter que achar um Blender que consegue mexer no 3D pra depois de atualizar o 3D, pra depois começar a fazer o mod de novo. Dá muito trabalho. Não é fácil, galerinha. Por que será que mesmo. Não arranca aqui, não sobe? Volta e passa pela outra. Volta e passa pela outra estrada. Não, já saí daquela outra que ele não subiu lá, agora não sobe na outra também. Uai, eu subi de boa aí. Pois é, e eu vim numa segunda vez com o pé lá embaixo. Mas ele foi apanhando, daí coloquei primeira e... Sorte como a zero qualquer coisa. Você vê, ó, não arranca. Vai de câmera zero qualquer coisa. É. Se for o caso.
Ei, Laudo, mas... tá bom, mas eu vou indo lá jantar daí. Aí, também tô encerrando aqui, espera. Também nós vamos encerrar aqui também. Sim, daí. Aí até a próxima live, todo mundo aí. Daí. Tchau. Bom Deus, meu querido. Obrigado pela presença, viu? Tchau, tchau. E bom final de rodada, hein? Eu pensei que era meio difícil. Dá trabalho, cabeça. Aí você fala preço do serviço desse, o pessoal acha ruim, né? E detalhe, gente. Vou repetir de novo. A gente nunca cobra o preço real. Se cobrar o preço real. O pessoal já briga de cobrando um simbólico. Imagina se fosse o preço real. Conseguiu agora, hein, Renato? Não, é com câmera zero eu consegui. Mas o que será que aconteceu? Não. 5 toneladas, um DD desse aqui, não, tinha que ir, né? Ah, tem que aguentar, tem um motor de 400 e cacetada, né? Pra aguentar, pois ó. É, não subiu ali na primeira. É lá atrás, lá, ó, onde é que eu tô. Tchau, Laura. Boa noite pra todos. Valeu, seu João. Com Deus. Também vou finalizando por aqui, galerinha. Só terminar a entrega com o Highlander aqui. Um cantinho, melhorar aí a luz pra gente poder bater uma foto bacana. Convidamos o Igreja. Enquanto isso, vocês vão vendo aí, ó. O Bito tá escutando o sino da igreja lá, ó. Meu olho também já tá fechando, galerinha. Já tá. É o sono já apertando. Já vou até desligando o computador de cima pra adiantar. Se acabar a entrega, você me avisa, vai, Orlando. Já entreguei aqui. Você vai me colocar de dia, a gente bater aquela foto bacana. Mas ó, nem a ré não quis dar. Ixi! É, eu acho que deu pau no motorzinho da águia aqui. Nem arrancar no plano na ré ele não vai dar nada. Vamos voltar lá na empresa, lá, amigo. É grande, eu vou bater foto lá mesmo. Ó. Não, Renan. Não dá ré, ó. É estranho, meu, tá normal. É, o meu que tá. Era aí, seu Jonas. E de ré eu não consigo ir, deixa eu fazer a volta aqui. Tá chegando de novo aí. É, eu acho que entrou água na transmissão aqui. Deixa na hora que você passou daquela jato d'água lá, né, não? Eu acho que foi. Entrou água na turbina aqui, do. Aí biscoitou o trem todo aí. Dari, logo, logo eu volto. Deixa só eu consertar meu PC. Beleza, Vitor. Vamos que a próxima live de ônibus vai sair daqui mesmo. Quando for assim, solta a carga, o passageiro com T e pega de novo. Pra ver se resolve o Highlander. Pois é. Tá bonito, hein? Só G7, olha. Que top das galáxias, ó. Chique do bacana. Então é isso aí, galerinha. Vou deixando a galera se despedir. Porque eu também já vou dar aquela descansada, que daqui a pouquinho eu tô saindo de novo pra trabalhar, né, galerinha?
Show de bola. Cadê vocês? Vão despedir não? Vai ficar aí? Quem vai ser o primeiro? Jonas, começa. O Jonas não tá online, né, Jonas? Lá no chat que eu escrevi, eu ligo lá pra ele. Vamos começar, Mido. Vai lá, Mido. Boa noite aí, galera do chat aí. Ordem. Até a próxima. É isso aí, então, galera. Obrigado pela presença de todos aí, né? O pessoal do chat. Ao Lauro, muito obrigado também. Pra eu que agradeço. Aí desse comboio aí. O ônibus está muito bonito aí, ó. A skin dessa da Águia é linda pra caramba. Então tá, pessoal, uma boa noite, tudo de bom pra vocês, né? Valeu. O seu João Gameplay falou que não entrou no Discord com a esposa, ele tá dormindo. Tranquilo, seu João. Não falta oportunidade, não. Quarta-feira tem mais, 8h30 da noite, tá, gente? Quarta-feira, 8h30. Vamos ver se eu acho que bem provável que seja Farm Simulator, tá, gente? Mas se não for, a gente volta a rodar aqui no Suminas. Beleza? Eu deixo avisado aí, vocês ficam atentos. Deixa preparado o perfil, a gente continua de ônibus, sei lá. Beleza? Cadê o Jonas? Mandou uma mensagem lá pra ler? Não, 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 né? Eu queria agradecer a todos. Obrigado, Jonas, Mido, Highlander, o Jackson que esteve aqui com a gente. Obrigado a todos que vieram. Obrigado de coração, gente, pelo carinho, viu? Valeu, valeu. Beleza? Valeu, seu Mido. Valeu. Valeu, obrigado, hein? Galerinha, vou estar finalizando aqui. Agradeço a todos que vieram, seu João, obrigado aí, né? Amanhã não tem conteúdo, mas quarta-feira eu vou tentar chegar cedo pra fazer o conteúdo. Beleza, galerinha? Se porventura eu agarrar na quarta, eu faço na sexta, tá? Mas bem provável que seja quarta-feira. Tranquilo? Ô, Jonas, boa noite a todos, fiquem com Deus, todos com Deus. E uma feliz Páscoa pra todos, valeu. Bem lembrado aí, Jonas. Bem atrasado, mas estamos na quinzena de Páscoa ainda. Feliz Páscoa para todo mundo aí. Beleza? O Vitor falou assim, obrigado, Mir, valeu, Mirdo, Jonas, Highlander e Laurinho. Valeu. Valeu. Falou. Gente, não mais. Eu fui. Fiquem todos com Deus. Bye, bye. Boa noite. Fiquem todos com Deus, galerinha. Bom descanso e até a próxima live, se Deus quiser. Feliz Páscoa atrasado. Valeu, seu João. Fui.